Fala, galera! Charla Podcast no ar. Mano, já chega junto, já dá a voadora no peito do like. Quanto mais like a gente tiver, pra mais gente aparece a nossa resenha. Hoje eu fiz pela primeira vez uma coisa, cara. O quê? Eu não gosto muito de assistir as paradas que eu faço, entendeu? Uhum. Só às vezes. Hoje eu vim ouvindo o Charla Podcast. Qual episódio? Cara, eu ouvi alguns, mano. Fiquei meio que zapeando, assim. Pegou o trânsito pesado. Eu ouvi o do Neto agora. Achei maneiro. Neto. É. Ah, achou maneiro. Achei maneiro. Que bom, pô. Que bom, gosto. Foi porque tem a galera... Tem um que é o mais visto do canal, pô, do Neto, explicando... Momento. Não, do Flamengo. Não, do Neto treinador. Agora, do Zé Neto. Ah, tá. Então, ó, seguinte, ó. Tu ouviu um recente que tinha tido buscar lá do Neto. Não. Like aí na live, a gente também é um podcast. Então faça como eu tava fazendo agora. Estava escutando, né? No Spotify e no Deezer, cola lá, nos siga lá. Se você tá ouvindo agora, vá lá no YouTube e também se inscreva no canal. São quase 400 mil, né, cara? Acho que vão passar a semana que vem. Pô, tamo nessa batida aí, né? Faltando o quê? Sete? É, seis, sete, né? É, então, galera. É. Dá essa moral aí. Vamos que vamos. Que vem nóis. Novidade aí pra comemorar os 400. Tem novidade? Vem coisa boa por aí. Arroba Charla Podcast nas redes sociais, beleza? Exatamente. Instagram, TikTok, Twitter e Kwai, arroba Charla Podcast. Eu sou Bruno Cantarelli, me segue lá, arroba Cantarelli Bruno, é nóis. Arroba o Beto Júnior Underline. Exatamente, é o Beto Júnior Underline. Tô gostando muito das suas camisas, Betão. Tá gostando? Tô gostando, irmão. De todo moda. É. Isso aqui é com o nosso... Tupac, né, mano? Tupac Amaro Shakur. Ele. É ele. Bravo, tava, né? Ouvindo aqui, tio Pátio. Tava ouvindo? Tava, pô. Quando é, eu cheguei, tava. É. Show, somzinho, tio Pátio, né? Pô. Tô te falando. Tem que arrumar uma night de hip hop aí, pô. Pô, DJ Sadam, baile do Sadam. Tamo junto, hein? Tem que colar, tô com saudade. Só hip hop, irmão. Essa é a parada. Boom bap, hein? É. Com a gente aqui, mano. Ó, lateral. Deixa eu falar muito sobre, né? Fluminense, obviamente, né, cara? Que formou o cara, passou por lá. Foi treinado por Fernando Diniz também, quero saber, né, as impressões, o que Diniz faz diferente e tudo mais. E também, cara, segue a carreira lá em Portugal e é um cara que tem, pô, uma cabeça muito boa, um cara que tem valores, né? Legais, esclarecido, inteligente. Assuntos da bola, né, mais profundos também. Essa é a parada, cara. Palmas pra Igor Julião, que colou aqui no Charla Podcast. Bem-vindo aí, Julião. Obrigado pelo convite. Eu já, porra, acompanho... direto. É, tem mesmo? Uns amigos que vêm, né, cara? O Pedrosa é um amigaço que vem aqui. Duas vezes já, pô. Sócio do canal. É, ele é. Ele é um cara bacana de trocar resenha também, irmão, né? Irmão. Então, por muitas vezes lá em viagem, em Portugal, em casa... Sabe um pouquinho. É... Foi? Foi. E valeu, viagem, mano. Em casa, fazendo uma paradinha, treinando também na academia, tu coloca um fonezinho no ouvido, põe um podcastzinho, vai escutando um papo, uma resenha, né? É bacana. Pô, show de bola, mano. E queria que você falasse pra galera onde é que tu tá agora, o que que tu tá fazendo. Portugal é a parada, né? É, eu fiquei 2 anos lá em Portugal, joguei 2 temporadas lá. E eu sou jogador do Vizela até mais um mês, contratualmente, né? Acaba agora o contrato. E agora a janela abre agora em julho e a gente tá discutindo... Estamos vendo para onde a gente vai rumar agora essa nova etapa. Interesse de voltar pro Brasil? Não, não tenho interesse. Eu converso isso com a minha família, com meus amigos. Eu não... No momento, não, cara. A vida aqui é muito boa. Eu sou apaixonado pelo Rio de Janeiro, pela vida que eu tenho aqui no Rio de Janeiro. Mas eu acho que, profissionalmente, esses 2 anos em Portugal, ele devolveu um pouco da sanidade mental, mano. O Brasil aqui, esse tempo jogando aqui no futebol brasileiro, ele vai consumindo, vai desgastando. E em 2 anos lá, cara, foi uma experiência muito boa e eu pretendo ficar por lá mais um tempo. Principalmente porque essa parada, a gente viu o que aconteceu essa semana no treino do Fluminense, ontem, né, cara? Né? Ontem e tal. E, pô, Fluminense, na minha visão, desculpa, torcedor tricolor, não era pra tá acontecendo isso agora, porque, pô... Tá praticamente na próxima fase da Libertadores. Acho que vai passar em primeiro ainda, vencendo aí o último jogo. Não, e existem insatisfações e insatisfações já. A ponto de chegar lá e botar dedo na cara. Mas nesse momento é um negócio... Eu acho que essa de botar dedo na cara, nem quando o time tá ferrado mesmo, vai. Não tem justificativa. É. Chegar na porta do trabalho de alguém, meter dedo na cara e ameaçar. Assim, então se você ficar indignado... O Candelli tem a posição de que não era pra estar indignado. Mas mesmo se fosse... Ah, sim. Não, não é pra justificar você ir lá, beleza, vai no estádio. Ah, vira de costas, bota pra faixa, foi o caso. Se manifesta. Agora, pô, lotear a entrada do CT e ameaçar as pessoas, dedo na cara, isso aí é...
E é a sanidade mental que você diz, é por causa desse tipo de situação? Cara, assim? E por causa dos jogos também. Pô, isso aí é triste, né? E, na porta do... pô, e no estádio a gente entende lá, o torcedor xinga, o torcedor vai, até porque, pô, ele pagou o ingresso, ele paga o sócio dele, e aí tá no direito lá mesmo, ali. E, pô, e aí o cara vai... Esses acontecimentos em aeroporto, isso vai desgastando. E são jogos também, cara, que a gente joga mais do que jogar por todas as competições, mais de 80 jogos. Lá em Portugal, se eu não me engano, a minha equipe jogou 33 partidas no ano, e aí eu tava assistindo agora um jogo da Série A e o narrador no momento falou: ah, essa equipe agora tá fazendo a 45ª partida e a gente tá no meio do ano aqui. Isso é uma loucura, cara. E isso pra um atleta de alto rendimento conseguir manter uma alta performance é muito difícil, porque você tem 2-3 dias para descansar, e quando você joga nos fins de semana, você consegue ter um tempo para você se alimentar bem, para você descansar. Isso é bom até pro espetáculo, né? Você compara assistir o jogo brasileiro, os portugueses falavam isso para mim, os treinadores falavam: pô, eu percebo que é um jogo muito devagar, um jogo muito lento, a marcação. Eu falei: pô, a gente joga a cada 3 dias lá, né? Pro espetáculo é ruim também, né? Você tem jogadores mais cansados, mais desgastados mentalmente também. E isso também, isso faz, pesa na balança na hora de eu querer ficar por lá. O lance é um cara... intensidade, passa por isso, a intensidade, né? Total, você não consegue, mano, ter intensidade jogando toda hora. E aí compara a nossa liga com a própria liga portuguesa, uma liga italiana, a Premier League é quase um outro esporte. É. Você pega uma pessoa que não assiste futebol, uma pessoa não, e coloca ela pra ver, ela fala: que esporte é esse? É diferente, a intensidade do jogo, é tudo muito diferente por causa disso. Com certeza. Cara, ó, like na live, vai mandando a sua mensagem, que aos poucos eu vou colocando aqui no papo, e manda também o seu superchat, beleza? Tamo junto, galera, essa parada. Agora, ô Igor, e tu percebe que... Porque tem muita gente que fala: porra, jogador de futebol, esse jogador de futebol é mole, irmão. Os caras têm dinheiro pra caralho e tal. Tu percebe que esse é um problema, assim, que afeta a mó galera, assim, desse desgaste mental mesmo, assim? A gente teve um papo maneiro com o Pedrinho outro dia sobre isso, de o cara tá desgastado emocionalmente na forma que o futebol é levado no Brasil, assim. E também não passam isso pra nós jogadores quando a gente é mais novo, né? Porque só vendem pra gente isso aí mesmo. O cara, ele é jogador de futebol achando que ele vai gastar onda, que a vida é realmente isso tudo. E aí chega como profissional e a gente acaba tendo um monte de problema, porque desde a base isso não é trabalhado na gente. Ninguém fala assim pra gente: olha, você vai jogar, você vai ser um jogador de futebol, mas vai ter um dia que você vai jogar mal e vão ter 60 mil pessoas da sua equipe te vaiando, querendo te matar, fazendo... E não preparam a gente psicologicamente pra isso. Então, realmente é difícil, né? Tudo isso que envolve futebol, essa glamourização, a parte folclórica, tudo isso acaba afetando, né, os torcedores. E eu acho que o futebol é um dos esportes mais difíceis do mundo, cara, pela complexidade. A gente passa o tempo inteiro... jogando com um pé de apoio. A gente tá levando a bola com um pé e o outro a gente tá com um pé de apoio ali, né? E eu converso com alguns doutores, com alguns jogadores, e eu falo: cara, eu já escutei essa explicação também. Esporte com a mão é até mais fácil. A distância que tá da nossa mão pro cérebro é até menor do que pro pé. Isso que é mais preciso. Claro, você... Mas, pô, tenta fazer algo com o pé com uma precisão. É muito difícil, né? Por toda essa complexidade de raciocínio, de você passar o tempo inteiro cognitivo, com pé de apoio, cognitivo, cara. Você tá lidando com 11 pessoas em campos diferentes, com tempo diferente. É, você joga basicamente lateral, mas faz também meio campo, já fez tudo. Pô, acho que foi o Zé Ricardo. O professor Zé Ricardo uma vez falou isso num jogo. Perguntando a ele o momento ruim que ele tava no Flamengo, eu acho. E ele querendo falar assim: cara, um jogador de futebol... do meio de campo, o cara que tá ali na faixa central, ou seja, o camisa 10 do time, o cara toma pra lá de 450 decisões num jogo. Tem que tomar decisão. Eu faço o quê? Vou dar ali, vou dar aqui. Eu recuo ou não? Você, cara, você pega aí executivo, um cara num cargo bem cabeça, assim, não tem que tomar tanta decisão em 2 horas, tá? Sim. E é uma coisa que a gente não leva em consideração, tipo... O cara faz, é gênio. Pô, viu a bola que ele botou pro cara? Agora, fazer aquilo num jogo decisivo, com tanta coisa envolvida, com o adversário te marcando em cima e tudo mais, e você consegue fazer, é muito especial. É. Não é toda hora você vai conseguir, claro, né? É verdade. Você planeja: olha, eu vou tomar essa ação quando a bola vier pra mim. Só que ela não vem no seu pé, às vezes ela vem no teu joelho, você tem que dominar aquilo com marcação. E fora quando a bola não tá com você, que você tem que tomar decisões posicional, né? Que, às vezes a câmera não mostra isso. Eu tava conversando com um amigo ontem, que também é um jornalista, o Bruno Magalhães, falando
eu tenho meio que um rançozinho desses aplicativos, por exemplo, SofaScore, de ir lá e dar nota pro... Eles pegam... Pelo desempenho, cara. Eles não conseguem analisar o nosso desempenho sem bola, sem marcação. O SofaScore não consegue ver o que eu tava fazendo ali atrás enquanto o time tava atacando uma recomposição, eu fechando um espaço. Isso é cruel, cara. É, são dados de passe, chute, né? Sim. Enfim, uma coisa... E movimentação, né? Mas a movimentação sem a bola... Sem a bola, cara. Isso é muito importante na parte tática, sabe? E aí, também, você chega após o jogo, você fez... taticamente uma partida muito boa, e aí vai um jornalista, pô, te dar uma nota 3 porque ele assistiu o jogo, talvez da casa dele, no recorte de uma câmera, a câmera focou naquilo ali e não consegue perceber fora da câmera. O que, que você tá fazendo, a importância que você tem pra equipe. E eu tava falando sobre isso também, né? Dessa complexidade aí, das pessoas acabam normalizando a tratar o futebol como uma coisa muito superficial, né? E não é, cara, o futebol é uma parada muito complexa, e aí acaba acontecendo isso, as pessoas acham que é uma coisa fácil, uma coisa banal, e aí normaliza isso, querer dar pavor em jogador dia sim, dia não. É, agora, sobre isso, fica muito descolado pra você. Acontece muitas vezes assim, isso que você falou, do cara sair do jogo, aí no vestiário, porra, do caralho, irmão, foi bem pra caralho e tal, técnico, te parabenizar, daqui a pouco tu vai e vê uma nota 3, entendeu? Acontece também o inverso. Às vezes você faz uma partida de merda, você tá triste com você, aí você chega num aplicativo desse, tá a tua nota 9. Porque taticamente você não foi tão eficiente, você não ajudou ali, mas você deu 4 botes, deu 4 roubadas de bola, fez um chute perigoso, nota 9. E estão te mandando mensagem, porra, cara, tua nota no cartola é tal, e tu fez uma partida horrível. Pros dois lados, né? Porque isso distorce muito o jogo. Os números, eles servem pra você ter uma base, mas eles não traduzem realmente o que é. O jogo é muito mais do que números, né, sim, cara? Sim, total, cara. A minha esposa, ela fala isso, né, desse ranço, mas ela fala assim, às vezes acabava um jogo, ela... Pô, amor, eu sei que você não gosta desses aplicativos no Liga, mas sua nota foi ótima hoje. Fala, pô. Essa parte do entender o jogo, agora há pouco teve um técnico, não sei se ele estava trabalhando no Brasil, mas que na hora da saída dele perguntaram o porquê que não tinha dado certo. Não tô lembrando agora qual foi. Não foi o Kudê, não. Ele falou que um dos motivos era a dificuldade do jogador, aí salientou do jogador brasileiro entender o jogo. Ou era uma pergunta de diferença do jogador brasileiro pro argentino? Pode ser isso. Ah, o brasileiro entende menos o jogo. Você, como jogador, e você é um jogador que sempre foi apontado como jogador esclarecido, que, pô, fala e o que pensa e enxerga o que tá falando e tudo mais. Do meio, de fato, você já percebeu isso jogando aqui no Brasil? Às vezes um treinador... Porque também tem treinador que não é tão profundo, né? Mas tem treinador que é. E esse cara que quer passar um conteúdo bem... Você tem a dificuldade de absorver? Você vê colega assim com dificuldade? Você via isso? Eu acho que não, cara. O jogador de futebol aqui no Brasil é pintado por muita gente como falta, como que não é inteligente, isso, como é bom. É verdade. E não é isso, cara. Porque como é que você vai medir a inteligência de uma pessoa... Existe uma prova pra medir, e os jogadores de futebol são muito inteligentes, porque a gente tá falando sobre isso aí, pra tomar decisões, pra você jogar de costas, e eles são muito inteligentes, né? E eu acho que se você tenta passar uma informação e você percebe que 30 pessoas não entenderam, talvez o problema seja você, na forma como você passa essa informação. Sim. Você talvez precise ser um pouco mais didático, né? Porque o jogador de futebol é bom. Olha o Abel Ferreira no Palmeiras. Quantos anos ele tá ganhando todos os jogos aí? Será que o problema são os jogadores de futebol ou é a forma como o Abel ele tá conseguindo transmitir? Porque não adianta nada o treinador ele ser muito bom, teoricamente, ele ser um cara super inteligente, ter muita coisa, e ele não conseguir transmitir passar isso, que eu acho que esse é o grande desafio, que é o Guardiola, é o Klopp, é o Sampaoli, o Diniz, o Abel, que são treinadores que eles conseguem passar isso de uma forma mais simples pros jogadores. E aí você vê em campo que o cara pensa de fato, né? Por isso que os times do cara são todos iguais. E tem um conceito de jogo definido. E são conceitos sofisticados, não sim. É simples. Sim. Esses treinadores que você citou, todos eles, têm método de jogar e esquema tático bem, assim, não é uma coisa complexo, simples. Claro. Eles conseguem passar. Mas conseguem passar. Uma tem uma clareza, entrevista agora uma de ontem do Fabrício Bruno falando do trabalho com o São Paulo. Você olha ali e falou, pô, o cara tá 2 meses, você viu o time melhorou, se não tivesse melhorado também, tá falando pra não criar clima. Aí tu vê o que ele fala e o que tá vendo em campo, de fato... O cara conseguiu passar pro time aquela ideia. E aí como é que você vai chamar o jogador de futebol de burro? Olha os jogadores do Flamengo.
pode ser que alguns treinadores ali não deram liga, mas ele pega um trabalho do Paulo Souza, né, do Vitor Pereira e do Sampaoli nesse curto espaço de tempo, e o jogador ele tem que se adaptar a três treinadores completamente diferentes, cara. Eles ficam ali e, pô, a gente se entrega pra aquilo. Aí o treinador é demitido, aí vem outro treinador com um conceito diferente. Aí você tem que mudar tudo, uma forma de jogar, e depois... Isso é muito foda pro jogador, né? Essa troca-troca pro cara. Né? Esse é um problema do Flamengo na temporada, eu acho. Assim, é um problema pro jogador, cara. Tanto, ó, eu tô há 2 anos em Portugal e eu trabalhei com o Diniz talvez há 3 anos, né? 3, 4 anos. Tem movimentos hoje que eu faço por causa do Diniz, que tá entranhado. A gente treina tanto, fica. E aí eu treino em Portugal. Não, Julio, eu não quero que você faça a corrida. Você faz essa corrida sempre. Eu falo, pô, desculpa, professor. Eu peguei um cara no Brasil muito intenso e eu acabo repetindo esses movimentos porque automático. Fica no automático, cara. E aí o desafio do jogador é isso. É você limpar, conseguir limpar todas essas ideias e tá pronto pra receber novas ideias. Então vamos falar sobre ele, né? Já que a gente entrou nesse caso, assim. Sempre pergunta, eu gosto de entender o trabalho, né, cara? Que eu acho que é o maior desafio. Ah, o Diniz é diferente. Beleza. Né? O que, que a gente vê? A gente vê em campo. Né? A diferença do time. Ontem e o Júnior falou bem disso, né? É. Essa intensidade no treino, né? É diferente no quê? Fala pra gente. Primeiro, essa parte que você também falou aqui com muita propriedade mental. A gente vê muito a preocupação de Diniz com a pessoa, com o cara. E depois a parte técnica que eu quero saber também, treino e tudo mais. Primeiro a parte mental, assim, ele é diferente nesse sentido? Assim. Mano, ele é diferente. O Diniz, ele fazia com que a gente... Eu lembro na época da Sul-Americana, a gente foi pegar o Peñarol fora, a gente foi jogar contra Corinthians lá. Ele fazia com que a gente fosse pra esses jogos quase com a certeza que a gente ia ganhar os jogos. Porque era um nível de confiança muito alto que ele passava pra gente. Normalmente, jogos assim, você vai pegar um River Plate lá, você fala, o jogo vai ser duro, irmão, vamos. E você chegava com o Diniz, você fala, cara, vamos ganhar esse jogo e isso. Ele faz com que a gente acredite, porque a gente treina muito. Ele deixa a equipe dele muito preparada pra aquilo ali. Então, o fator mental realmente é uma parada dele diferente de todos. E o fator do dia a dia, do treinamento, realmente, cara... são treinos que duram às vezes 2, 3 horas, cara. E normalmente são treinos com os outros treinadores são 50 minutos. Não que isso seja errado, não. É uma outra metodologia, mas realmente a gente treina muito. Repetição, cara. É muita repetição. Eu vi o André falando aqui sobre também. É muita repetição. A gente fica muito confortável. Ele citou a questão dos treinamentos de saída de bola, né? De saída de bola. E aí, por exemplo, uma equipe do Diniz, a gente passa, sei lá, 1 ano treinando saída de bola todos os dias por 2 horas. E aí uma equipe que não costuma pressionar essa saída de bola, treina durante 4 dias, fala, vamos enfrentar o Fluminense. Então vamos treinar aqui essa semana pra gente pressionar o Fluminense? Você não vai conseguir ter sucesso, porque a gente tá treinando 1 ano isso. E aí o cara treina 4 dias e não consegue, porque longe, sai. Longe. A não ser que a equipe treine durante 1 ano também a pressão em cima da saída de bola. Uhum. E aí a nossa falidade é isso, porque a gente treinava muito as coisas com o Diniz, né? E a gente treina muito a imprevisibilidade com o Diniz. O Diniz é um cara que treina isso. Então, por muitas vezes, ele pegava o time reserva, botava 4 jogadores a mais e botava pra pressionar a equipe titular. E ficava vai, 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 e tentava uma imprevisibilidade ali nos treinamentos. Ele treinava isso. Você botava viu? Mais jogadores, mais exemplo, jogadores pra pressionar. 4 a mais e pra você sair tentar jogando. Tentar sair disso. E o Fluminense melhorou quando tava um jogador a menos contra o Flamengo agora, lembra? Por exemplo. outro dia até rolou isso. Ficou com 10 em campo e né, conseguiu... venceu o jogo, assim. Venceu o jogo. Tu lembra de orientações que ficam na sua cabeça que o Diniz te deu, assim? Cara, eu lembro dele falar o tempo inteiro pra gente se aproximar pra receber a bola. O tempo inteiro. E aí ele mostrava isso em vídeo. A gente também assiste muitos vídeos. E o jogador que quando o cara tá com a bola, que o cara tá sendo pressionado, que não aparece pra jogar, é um cara que é cobrado muito no vídeo. Então você passa até por um constrangimento. E aí ele faz com que a gente crie um laço, um laço também de empatia. Fala, caralho, meu parceiro tá ferrado ali, eu vou ter que até e vai. E você pode perceber, quando um cara ali tá meio que sendo pressionado, vão 10 jogadores ali dar apoio pra ele pra dar essa linha de passe. Uhum. Com o goleiro, a mesma coisa. E isso fica muito nítido se você olhar numa parte tática quando a bola é com algum jogador do Fluminense, a forma como os outros jogadores dão pique pra se aparecer. Aproximam, né? Não é uma coisa, eu vou aparecer, não, é pra dar pico. A forma como os caras aparecem pra receber um passe, o Diniz faz é diferente. É esse tipo de orientação, né? É. E aí, quando você fala. Que ele tá o tempo inteiro, ele movimenta, é pro time movimentar pra aparecer, pra jogar, pra receber a bola. Ficava muito marcado essas coisas. Ele falava, cara, vocês quando eram pequenos, vocês sonharam em ficar dando carrinho, em dando chutão? Não, vocês sonhavam em ficar com a bola, em jogar, em fazer gol. Então é isso que eu quero com vocês. Eu quero que vocês peguem aquele sentimento mais genuíno de quando você era criança, que é ficar com a bola, fazer o gol, dar o drible. Prazer, né? O prazer de jogar futebol. E realmente era muito prazeroso. E
os treinos são muito cansativos, mas acabavam os jogos, você não ficava cansado, porque você estava o tempo inteiro com a bola, você não precisava correr 50 minutos, você estava o tempo inteiro ali. Então a gente acabava jogos com ele bem inteiro. Ditando o ritmo, né? Vocês ditavam o ritmo. Sim. O adversário é que tinha que se matar. A gente levava o jogo da forma como a gente queria. A gente acelerava, diminuía, ficava o tempo inteiro com a bola. Agora você que já teve dentro do processo do dinizismo, né? Agora tá no momento em que teve uma baixa. Aí a gente vai analisar essa baixa. Aí eu, Cantarelli, tava discutindo aqui o Matheus na nossa resenha aqui, só nossa, né? E primeiro, quando chegou chegaram os jogadores ali já no estadual, quando o time estava já embalando, primeiro jogo de Libertadores, time bem, o Cantarelli perguntou, e esse time do Fluminense que tá levando aí Carioca muito bem, Libertadores muito bem, o que pode parar? A gente falou aqui, olha, de repente, o elenco curto pode lá na frente atrapalhar o Diniz, porque, e na minha opinião, né, esse estilo dele acaba dependendo muito da qualidade técnica, né? Pra você ter essa e bola. E ele eleva a qualidade de vários jogadores. Exato. Sim, sim. Mas, melhora assim, o jogador. Mas aí, né? Por exemplo, o que aconteceu agora com o Fluminense, até pra ele que eleva é complicado, porque ele perde um lado esquerdo todo, perde o Marcelo. E aí, você concorda com isso? Que quanto menos esses jogadores decisivos na mão pra jogar, mais complicado pra ele conseguir sair desse abafo. Todo mundo sabe como marcar o Diniz hoje. Pressiona ele. Ele quer que pressione ele também. Só que ele, com o time completo dele, todo mundo, ele consegue sair desse jogo. Sem esses caras, ele ficou quebrado, né? Sem Marcelo, sem Alexander. Eu não concordo, né, nessa linha de que ele precisa especificamente de jogadores técnicos pra isso. É claro, sim, que precisa de um refino, mas não precisa de 11 gansos ali pra isso, né? Bom. Se eu assisto os jogos do Fluminense pelo carinho que eu tenho com o Fluminense e... quando sai um resultado que é negativo e a gente já avalia, pô, caraca, acabou o dinizismo, acabou o Fluminense, tá... Mas, cara, quantas vezes a gente numa partida o time ganha jogando mal e quantas vezes a gente perde jogando bem, cara? E ainda mais no futebol com isso, com diferença de campo. Eu tava assistindo o jogo do Goiás, né, Fluminense e Goiás. Cara, eu acho que o Lima, ele só faz aquele gol porque a bola dá um kick na hora, sobe e ele pega. Sim. E quantas vezes, pô, uma equipe tá jogando mal e aí um cara faz um gol assim com uma bola quicando e a equipe ganha e ninguém fala do trabalho. Quantas vezes o Diniz, pô, jogando bem aquilo ali, tomou um contra-ataque. Uhum. O Fluminense sim tem um elenco curto, mas eu não acho especificamente que seja, talvez por uma falta de um ganso, de Marcelo, até pelos trabalhos que o Diniz fez no Audax, no São Paulo, com um jogador que não tinham jogadores ali que eram gênios, sim, eram jogadores muito solidários, mas eu acho que a lesão de alguns jogadores ali nesse contexto da equipe, eu acho que atrapalha sim, mas eu acho que não especificamente sejam jogadores. Os geniais, só os geniais podem jogar com ele. Agora, mas a parada é a seguinte, quando você ouve assim, que é uma parada que todo mundo fala, eu sou, falo de, sou apaixonado por um homem, esse homem se chama Fernando Diniz. E, cara, eu falo que é isso, né, você tem que analisar potencial de investimento, não tem como, não tem milagre, sei lá, o Palmeiras, o Flamengo, né, com investimentos maiores, e todo mundo do futebol é assim. Se o Manchester City, campeão da Champions, não é à toa. No ano passado era o Real Madrid. É difícil, né? Você tem um time que tem a oitava folha, como tem o Fluminense, e competir. Então compete pela genialidade do treinador, na minha visão. Então, assim, quando você ouve... Diniz tem prazo de validade. Daqui a pouco o Diniz não dá mais certo, essas coisas assim. O que você pensa? Pô, realmente é triste, né? Uma cultura que a gente criou, porque a gente vê as grandes ligas, talvez a gente quer comparar talvez o Brasil e levar para um comparativo com a Alemanha, que tem o Bayern de Munique que tá ganhando todo ano, ou na Inglaterra, que tem o Manchester City que ganha todo ano, e o torcedor, ele quer que o time dele seja o Bayern de Munique e o Manchester City. E eles não entendem que aqui a competitividade talvez seja o campeonato mais competitivo do mundo, cara. Sua equipe não vai conseguir se manter ali por tanto tempo. O Brasil é um celeiro de ótimos jogadores, ótimos treinadores também. É uma pena que a gente tenha um pensamento assim, dessa forma. O Diniz realmente é um cara... Eu sou como você... Eu sou completamente apaixonado pelo Fernando Diniz. Fernando Diniz. Mesmo te botando pra correr horas e horas e horas e horas. Total, porque eu devo muito ao Diniz, cara, da minha carreira. A minha melhor época saltou no Fluminense. Saltou de qualidade. Sim, ele me fez enxergar o futebol de uma forma diferente. Talvez a minha melhor época no Fluminense tenha sido com o Fernando Diniz. Eu acompanho ele porque também eu gosto, além da pessoa dele, do trabalho dele. Ele tava no Vasco, eu ficava assistindo os jogos do Vasco quando tava lá em Portugal, porque eu gosto da forma como ele joga, é atrativo. A gente começa a assistir o futebol como arte quando tá com ele, né? Não é aquela coisa, eu vou assistir, vou torcer pro meu time. Onde ele vai estar, a equipe que ele tiver, eu vou assistir, porque aquilo ali é muito mais do que um esporte, vira uma coisa artística, plástica.
E aí eu acompanho, eu sou apaixonado por ele. Mas esse pensamento é realmente muito triste, uma coisa imediatista. O Diniz tem prazo de validade. Que bom que ele pudesse... Seria bom se ele pudesse ficar o máximo de tempo aí. Porque aí você tem um Diniz com um trabalho tão específico, é tão a cara dele. Não tem nenhum outro treinador no Brasil que seja parecido com o Fernando Diniz. É o Fernando Diniz fica 2 anos na equipe com o Fluminense. E aí, por causa disso, de alguns jogos ruins, mandam ele embora. Aí vão trazer um treinador com um estilo completamente diferente. O jogador vai ter que se readaptar àquilo. Você perde já um tempo. É difícil. Eu penso que se o Diniz tiver um dia que não tem agora no Flu, mas eu acho que o Flu pode ser campeão, mesmo sem ter esse potencial de investimento, como tem Flamengo, Palmeiras e tudo mais. Penso que o dia que ele tiver um time desse, eu comparo com o Dorival, por exemplo, que tem um trabalho que não chama tanta atenção, plasticamente falando, mas o Dorival conseguiu ser campeão agora da Libertadores, depois de uma carreira toda, quando teve o potencial de investimento que tem o Flamengo, né? Mas Você acha que o Diniz, quando tivesse dinheiro na mão, meu irmão, vou montar um time aqui, tem o investimento mais alto do país, tu acha que é imbatível assim? É muito difícil. Se não tinha que cair, vai ser obrigado. E para um treinador se sentir obrigado a ganhar é muito... Eu não acho que ande junto, não. Não acho que ele vá... Ele pode ser, talvez, ele criar uma dinastia com o Fluminense. Sendo a 10ª folha do Brasil, ele pode ser isso. Ele faz com que o torcedor do Fluminense sonhe a ganhar Libertadores, um brasileiro. Ele tem esse... Mas eu não acho que necessariamente esteja relacionado ao investimento, né? E, pô, você falou do Dorival, cara. O Dorival também... Eu trabalhei com o Dorival. Foi um dos melhores treinadores que eu peguei no futebol brasileiro. É que realmente não tem uma plasticidade, uma coisa talvez de entreter como o Diniz. Mas ele é um treinador extremamente inteligente, tático. Isso é bom falar também. Cara, foi muito importante pra mim, foi muito enriquecedor o período que eu trabalhei com o Dorival Júnior. E quando ele saiu do Flamengo, né, cara, e eu fiquei mal por isso, cara. Eu acho que muitas pessoas também... Existe uma pressão no Flamengo diferente de todos os outros clubes, né, mas eu fiquei muito mal, cara, porque é um treinador que as pessoas não conseguem valorizar tanto e é um profissional muito bom, muito bom. E falavam dele na seleção brasileira, né? Porque realmente, falar agora, quem conhece o Dorival, quem trabalha com ele, sabe do quão bom esse cara é, mano. O Dorival é muito bom treinador. E tá fazendo uma ótima campanha também no São Paulo, né? Ele deu liga lá. Ele é muito inteligente. Colocou o São Paulo na disputa mais em cima. E até que ponto um bom treinador seja só um treinador artístico, como... É claro que é muito bom você ver o Diniz, porque a arte e resultado também andam junto. Mas você vê o Leicester campeão da Premier League jogando daquela forma lá com 20% de posse de bola. Zero atrativo aquilo. E aí você vai falar o quê? O cara foi um treinador, ganhou o prêmio de melhor treinador do Ranieri, né? Os caras jogavam no contra-ataque. Um investimento baixíssimo e ganhou o campeonato. Não existe um jeito certo e errado de jogar futebol, né? Tem um jeito que chega mais perto que encaixa. Olha os jogadores que ele tinha que saíram do Leicester, né? Ou até ficaram. Tinha o Vardy, tinha outros. O Mahrez, do City. Tinha aquele Drinkwater. Tinha um monte de jogador que... Vardy, né? Uns saíram pra outros times da Inglaterra, outros ficaram lá. O Vardy jogou Copa do Mundo, né? De 18, né? E talvez pra esse time isso serviu, né? Talvez um cara com um estilo como o do Diniz, pra esse time, será que ia servir ou não? Com jogadores talvez menos técnicos e com times de outras formas, ele entendeu ali o conceito e provavelmente o Rani Ele já deve ter aquele estilo de jogo. É um italiano que chegou a ter um momento fama de fazer ferrolho e tudo mais. Parecido com o Trapattoni, lembra? O Trapattoni também. Isso. Passou por vários clubes ali menores, trabalhou na Inglaterra, trabalhou na Irlanda, mesma coisa. Fecha a casinha, defesa e tem sempre um centroavante ali oportunista e velocidade pelos lados. Pô, é um jeito, pô. Foram campeões assim, né? Eu acho que o torcedor do Leicester deve ter ficado feliz com esse jeito de jogar. Até hoje, né? Agora, eu vejo aqui pelo chat, assim, lógico, não precisa ser só pelo chat. A gente que consome futebol esses anos todos. E dá um like aí na live, irmão. Não esquece, quanto mais like a gente tiver, pra mais gente. Parece essa resenha sensacional. Exatamente. Aí. É. A gente percebe que tem uma coisa no torcedor brasileiro, que é aquilo aqui mesmo, tá falando assim, por que vocês estão elogiando tanto se o Diniz não ganhou nada? Aí o outro bota, calma aí, gente, estão falando como se o Diniz fosse o super campeão, só que a gente ainda aqui atrela muito a qualidade do profissional a títulos, né? Sucesso de um trabalho, só é bem sucedido se for campeão. É uma coisa, eu lembro muito bem do Jesus, o time do Flamengo já dominante, e era sempre o questionamento. Beleza, joga bonito, mas se não ganhar, não adianta nada. O próprio Renato Gaúcho partiu pro enfrentamento falando isso. Beleza, meu time jogava bonito e ganhou a Libertadores. Quero ver se você vai ganhar e tal. A gente é muito pautado isso. Tem que conquistar. Se não ganhar, é o primeiro dos últimos, né? E isso passa pro jogador de futebol também, cara. A gente vai enfrentando muitos problemas
mentais por causa disso. Porque a gente atrela, a gente só tem valor se a gente estiver performando bem. Por muitas das vezes, eu saí do Maracanã, o Maracanã iam sempre meu pai, minha mãe e a minha esposa assistir os jogos. O caminho do Maracanã para a Barra, para minha casa, às vezes era num completo silêncio. Eu não tinha coragem de abrir a boca, eu não tinha vergonha de olhar nos olhos do meu pai, da minha mãe e da minha esposa, às vezes por dias, porque eu fazia uma partida mal. E essa nossa cultura de também de atrelar, você só ter valor se você performar, se você é bom, se você ganha, isso você fica indoida, mano. Você tem que enfrentar isso. E por muitas das vezes acaba o jogo e isso não sou eu, não. Conversando com os outros jogadores, eu consigo perceber, eles se identificam também. De você ter vergonha de olhar pra cara da sua esposa, dos seus pais, pô, isso é triste. Porque o próprio jogador atrela isso. Eu não joguei bem, eu não tenho valor. Eu sou ruim. E você ter que trabalhar isso é complicado. E, pô, infelizmente a gente tem isso aí. O cara não é bom porque não ganhou. Como assim, cara? Não ganhou. O cara é cotado na seleção brasileira. O cara sai em matéria no New York Times. O Diniz, o que ele tá fazendo aqui no Brasil é uma coisa diferente. E a gente tem a sorte de ter o Diniz aqui com a gente, cara. É isso aí, também acho. Agora, mudando de um pouco de assunto, você falou sobre essa pressão. Tu jogou com o Ganso, né, cara? Uhum. Eu acho que o Ganso, na última temporada, na minha visão, ele fez o melhor ano da carreira dele em 12 anos, assim. Um negócio espetacular o que ele jogou. Deu uma recuperada, pô. E voltou, né? Fez uma temporada parecida, acho que um pouco abaixo ainda, mas parecida com a do Santos lá atrás. E tu viveu uma época que não... Que tinha essa pressão, né? Pô, o Ganso tá aí no Fluminense, até agora nada. Contrato longo pra caramba e tudo mais. Aí ele conseguiu dar a volta por cima até com o Abel um pouco antes, depois com o Diniz. O que você vê do Ganso também, cara? É esse cracaço de bola todo? Como é que é? O Ganso, cara, no dia a dia, parece que ele tá treinando com... E jogando também, parece que são crianças. Parece que é um adulto que foi visitar uma escola e tá jogando com crianças. Ele é um cara muito acima. Ninguém tira dele, fica com a bola aqui, pô. Ele é muito acima. A genialidade dele é uma coisa muito acima. Quando a gente tá uma equipe pressionando a gente, eu brinco com isso. E aí o Ganso aparecia, era uma luz. Você fala, cara, que bom que o Ganso aparecia. Você pode jogar a bola quadrada pra ele de qualquer jeito, ele domina aquilo ali, ele clareia, ele joga a bola do outro lado, ele joga com um relógio. O tempo do jogo, ele decide o tempo do jogo. Ele é gênio. Ele, e no treino era muito bom, a gente faz essas rodinhas de bobinho, né? E aí a gente tenta marcar o Ganso. Isso eram todos os dias, todos os dias. A bola chegava nele. Antes da bola chegar, você ia marcar ele. Ele falava, fecha as pernas. E tocava a bola embaixo das suas pernas, fraquinha, cara. Antes da bola chegar, ele avisava que ele ia chocar. Embaixo ele ia canetar. Antes da sua... E você tenta fechar e não consegue, cara. E aí todo mundo ri. Ele é muito gênio. E que sorte ter jogado com ele. Caraca, isso é brabo, hein, mano? Na hora que a bola tá chegando ali. Fecha antes, a perna. Antes da bola tá chegando. A bola tá chegando assim, aí, ó. Aí ele fecha a perna. E joga a bola. E joga fraco ainda, cara. E você bate as pernas, bate os joelhos e você não consegue, cara. É, realmente parece que é um adulto domínio, do jogo, do tempo do jogo, de tudo, mano. Cara, do espaço. Ele é demais. E por que tu acha que ele demorou a engrenar assim? Ele vem de temporadas sofridas, assim, muita gente fala da que ele teve lesão no joelho e tudo mais, assim. Eu acho que a forma que o Fluminense joga, agora com o Diniz, uma forma mais posse de bola, favorece ele. Se você pegar, a gente falou agora do Lécia do Ranieri, pega o Ganso no Lécia do Ranieri, talvez ele não ia conseguir performar, cara, jogando de uma forma mais reativa. Uhum. Que bom que tem o Fernando Diniz que consegue jogar com a bola, ele consegue aparecer. E eu acho que é muito sobre isso, né? A gente, ó, falando sobre o treinador, a gente acompanha o trabalho do Louco Bielsa. Uhum. Os caras são uma máquina pra jogar com ele. São máquina. Ele não vai conseguir pegar e colocar o estilo dele no Barcelona, que é uma escola de jogo de posse de bola. Ele pega equipes que são os caras, são uns cavalos, jogam daquela forma, passando por linhas e jogando. E aí é isso. Tá no Uruguai agora, ele. Tá no Uruguai, mano. Discípulo do Bielsa. São Paulo, né? Sim, mano. E essa forma são de jogadores intensos, de jogadores físicos. E eu acho que o Ganso, ele vai... A forma como ele ficava no Santos lá com o Dorival, né? Aquele Santos do Neymar. Era um time que ficava com a bola o tempo inteiro. A forma... Não dá pra você pegar o Ganso e perder a genialidade dele de jogar de uma forma reativa. Eu acho que encaixa porque agora o Fluminense tem esse estilo de jogo, né? Pô, sensacional, cara. Vá participando, mandando a sua pergunta, sua mensagem. Já vou olhando por aqui. Muita gente... Tem gente me xingando assim. Como esse Cantarelli fala besteira aqui? Porque eu defendo aqui, o Diniz. Né? A galera tá pistola com o Diniz. Ah, Del Valle não tem dinheiro e ganha as paradas. É verdade, independente do Del Valle.
Mas... Ganhou duas em cima do Fura. Ganhou o Libertadores e o... Eu fiz na... O LDU. Del Valle ganhou agora do Flamengo. E até o que eu vou perguntar pro Julião. São Paulo. Emendaram com o Del Valle, porque eu fiz a Copa do Mundo Sub-20, a base toda da seleção do Equador toda do Del Valle. Então, Del Valle investe na base. O trabalho de base do Equador, que é, acho que é um dos melhores da América, aqui... Tira o Brasil, que é, o Brasil é muito grande, então e investe muito. Tira o Brasil, eu acho que até hoje, pegar o recorte, até melhor do que da Argentina. O trabalho, e é por causa do Del Valle, que acabou contaminando os outros, LDU, os outros times. Tu pode reparar, sempre tem um técnico espanhol, português na base, principalmente espanhóis. Aí, o Del Valle tinha, o Emelec tinha os irmãos, dois espanhóis que... O Miguel Ramírez, tudo mais. O Ramírez. Agora, então, assim, os caras trabalham muito isso. É, eu ia perguntar pra você sobre isso. Fluminense, cara, tem uma parada diferente. Você foi moleque de Xerém. Que, cara, o cara sobe pra jogar. Por que que isso acontece no Flu, assim? Outros clubes, às vezes, demora. O cara... Não, no Fluminense aparece o maluco jogando, já titular, é um abraço, assim. É meio isso, né? A nossa base é muito boa. A base do Fluminense é muito boa. Tem um trabalho de scout no Brasil inteiro. Eles vão pegando muitos jogadores lá. E o jogador brasileiro, eu acho que, diferente dos outros países, a gente, com 16, 17 anos, a gente meio que já tá pronto, porque o que a gente pega no profissional também, a gente já passa isso na base, a gente joga já clássicos, a gente joga esses campeonatos que são transmitidos, então a gente já consegue vivenciar um pouco disso, dessa pressão, dessa cobrança. E pra você jogar em grandes clubes no Brasil, como Flamengo, Fluminense, Corinthians, Santos, você passa por uma peneira tão grande, você passa por um amadurecimento ali, de estar todo dia você tendo que lutar pelo seu espaço e peneira atrás de peneira. É muita gente querendo aquele espaço. É muita gente, cara. Você pega... E por isso os caras com um Endrick, os caras com 16, 17 anos, são homens já, os caras são formados mentalmente, né? Estão preparados pra aquilo ali, porque eles já passaram como uma cebola, por várias camadas já desde muito cedo, o processo é muito grande. Você com às vezes 8, 9 anos de idade, você tá decidindo a sua profissão. Coisa que eu fui fazer na faculdade quase, né? Assim, sim. É basicamente isso, assim. E olha quanto... E isso... Pô, atrasado, cara. Esse dia é minha com 15. E poderia ser muito melhor ainda, cara. Esse garimpo, olha a quantidade de talentos que a gente desperdiça. Sim. Porque eu tava falando... Foi agora num congresso, eu falei sobre isso. O Brasil tem 220 milhões de habitantes. E a gente pega seleções que o país tem 9 milhões, 3 milhões. O Uruguai. E os caras batem de frente. Como batem de frente? Se a gente tem 200 vezes mais pessoa, cara, mais talento, a gente precisa garimpar melhor ainda, cara. É pra gente ser uma superpotência do futebol com essa matéria-prima que a gente tem, são talentos muito, são desperdiçados, porque como é que faz pro cara do norte, do nordeste, se eles não estão aqui no grande centro, né, que tá todo mundo olhando pra cá, é difícil, mano. A internet ajudou um pouco, mas um pouco. Agora precisa também de um trabalho de massificação, porque a internet... Hoje em dia, o garoto do sertão, o garoto do lá pra dentro, ele consegue, se alguém ajudar também, porque se o cara, o menino for muito humilde, não vai ter como filmar, né? Mas alguém mostra o menino. Aconteceu isso uns anos pra cá, no Flamengo, no Vasco. É o André, por exemplo, é uma cidade... O pessoal viu na internet. É o André do interior da Bahia, cidadezinha, acho que 5 mil habitantes, bem lugarejo, assim, ele falou pra gente. Tem que ir atrás, de fato, espalhar olheiros e botar. Eu concordo com você, hoje é ainda uma parada assim, a base no Brasil, e eu não sei se você concorda, hoje tá mecanizado demais, não tá não? Tipo, mecanizando o cara, assim. Já estão dando informações táticas, acho que muito cedo, né, cara? Uhum. E aí a gente vai ficar igual... Porque a diferença do brasileiro é isso, né? É o improviso. A gente saía na frente disso. Eu acho que você pode passar um pouco dessas informações, mas que não, pra gente não perder esse nosso diferente comparado com eles. Eu acho que deveria cada vez... E o Diniz ele é diferente. A gente tá voltando a falar do Diniz, vamos reclamar de novo. Ah, o Diniz, ele é o cara que ele faz isso com a gente, né? Ele treina o improviso. É, exatamente. O teu processo na base do Flu, tu foi acompanhado mais de professor acadêmico ou ex-jogador? É o mais com o acadêmico, que é o Marcelo Veiga. Hoje ele é o diretor lá da base do Fluminense. Ele foi meu treinador por muitas categorias. E foi importantíssimo, eu acho que na minha e de muitos jogadores que subiram ali perto da minha geração, né? Ele é um cara muito bom, um cara que ele consegue enxergar esse lado humano também. Muito bacana. E o Fluminense já é uma referência na base. E eu passei 18 anos da minha vida no Fluminense. Então eu passei por todas as etapas do Fluminense, cara. Chegou quantos anos lá, mano? Cara, eu cheguei com 7 anos, eu acho. E quando eu cheguei, não tinha minha categoria no Fluminense. Então eu passei no teste dos 2 anos mais velhos do que eu. Isso pra cidade é uma diferença muito grande. Então, e o que o Fluminense fez? Cara, esse garoto tem talento. Fica aqui com a gente. No próximo ano vão criar essa categoria.
e fica aqui. Eles viram um talento ali e pegaram, né? E aí me federaram e eu passei por todas as categorias do Fluminense. Caramba, mano. E graças ao Fluminense também, a gente, na base, a gente fazia viagens, né, internacionais, cara. Se não é hoje, talvez, um clube de futebol, um garoto do subúrbio do Rio de Janeiro, ou o André, que vem do interior do Nordeste. Vai ter contato, né, com muitas culturas. Vai ter contato, cara. Pô, isso é muito importante. Porque muitos desses jogadores, talvez dois, três, se tornaram profissionais. Mas deu oportunidade de muitos garotos conhecerem outra cultura também, ver o mundo de forma diferente. Um trabalho muito bacana que é feito. Pô, isso é maneiro de falar. Tu foi pra... Lembra aí alguns países ou umas paradas... O Fluminense, cara, eu fui pra Holanda, eu fui pro Texas. Na base? Isso na base, cara. Eu fui pra Holanda, pra Amsterdã, acho que duas vezes na base. Eu fui pra Dallas com o Fluminense. E teve viagem pra Alemanha, pra Itália. Isso tudo com o Fluminense, cara. Antes de ser profissional. E, por exemplo, a gente, por duas vezes, na Holanda e em Dallas, uma das vezes... Era bacana que famílias se inscrevem no campeonato, vai ter a competição. As famílias se inscrevem para receber os jogadores em casa. Então a gente não ficava em hotéis. A gente ficava... Cada dois jogadores ficavam em casa de família. Porque essas famílias tinham crianças na casa dela e queria que essas crianças tivessem contato com pessoas de outra cultura, de um esporte. Caramba, olha, mano, que legal, isso foi muito enriquecedor, cara. Nos Estados... E aí você chega lá sem falar o inglês, aí você tem que se virar. E aí essas famílias que levavam os jogadores pro jogo... Ao invés da gente ficar no hotel, a gente ficava com essa família e conhecendo a cultura. Cara, que experiência. Bacana pros dois, né? Lógico. Quando uma família de Dallas vai ter esse contato com um cara do Rio de Janeiro, com outro do interior de Manaus, e assim, cara. Foi uma troca muito bacana. Cara, isso é bacana, que são processos assim que a galera não tem muita noção. Né? E é verdade, a molecada na base. Clube estruturado, como é o Fluminense na base, lá em Xerém. Teve um projeto Samorim, né? Tu foi no Samorim, não foi? Sim, sim. E um projeto que, acabou não dando certo. Deu certo enquanto existiu, mas no papel muito interessante, cara. De pegar esse jogador que sai ali da base... Tinha que estourar a idade? Não. Não, né? Por exemplo, eu tava saindo da MLS e fui pra lá. E aí eu encontro o Evanilson lá, que hoje tá no Porto, é um grande amigo, que tá ali, tava naquele limbo que sai dos juniores e não consegue estar no profissional. E tem um talento, cara, e tá numa vitrine, tá na Europa, então pode ter a chance de jogar uma Europa League, uma Conference League. É bom pra todo mundo, porque às vezes o Evanilson não vai servir pro treinador que tá no profissional do Fluminense, mas vai servir pro treinador lá da Eslováquia, cara, pro campeonato europeu, pela genética, pelo tipo dele. Isso foi muito bacana, foi uma vitrine, foi também enriquecedor culturalmente, mas era uma ideia muito bacana do Fluminense. Vendeu o nome dele no leste europeu de uma forma muito legal. Ficou uma temporada? Fiquei uma temporada. Eu acho que foi uma temporada, eu acho. É, pra quem não acompanha o Fluminense de perto, esse Fluminense teve um projeto, fazer um time na Eslováquia. Flu Samorim. E mandou algum jogador que estava ali nessa interseção entre juniores e profissional, ou já virou profissional e não estava sendo tão aproveitado, e mandou pra lá. E, pô, interessantíssimo você falar com um desses caras. O Evanilson tá voando, né? Sim, cara. Assim. O cara tava no limbo, assim, foi pra Eslováquia. Centroavante tava... do Porto. Só isso, né? Assim. E talvez só ele pode dizer o quanto essa experiência não foi importante pra ele, né? Foi uma primeira experiência num campeonato na Europa, num leste que é completamente diferente de onde a gente está agora. Portugal, a gente jogava com jogadores, tinha uma equipe que tinha três jogadores mais de 2 metros de altura, cara. Os caras eram... Três caras. E um deles foi o artilheiro do campeonato, que era um cara muito técnico e um cara um gigante. E quando é que no Brasil a gente vai ter o contato com esse estilo de jogo? Um jogo de muita força, moleque, de imposição física. E o Evanilson lá com 18 anos pegava e trombava com os caras de 2 metros de altura... Cara, foi uma experiência muito bacana. Tanto de viver ali, de jogar esse campeonato, com um campeonato diferente de tudo. Pô, sensacional, cara. Maneiro demais. Falar do Flu Samorim, só essa parada que eu lembro de viagens internacionais. Uma história que rolava no Fluminense, não sei se do Chicharito Hernández na base, se eu não me engano, do Manchester United. Teve um torneio e o Lenny foi o destaque do torneio, assim. Então aí depois a galera fala, pô, o Lenny e tal, teve aqui com a gente já. Ou seja, rola também essa parada, né? Você daqui a pouco joga contra um cara. Sim. E daqui a pouco o cara se torna um gigante aí no futebol mundial, assim. Tu jogou contra ele na base, assim. Às vezes rola isso, né? Pô, rola. E eu tenho o Wellington Silva, não sei se vocês conhecem, jogou no Fluminense. O Wellington Silva. Tá no Cuiabá agora. Tá no Cuiabá. É. Ele é muito, joga muito. Aquele moleque é um craque. Quem eu vi esse garoto fazendo na categoria de base foi uma coisa assustadora. Achava que ele ia ser bola de ouro durante uns 3 anos. Ele foi pro Arsenal, foi, né? Pro Arsenal. E se eu não me engano, foi numa Copa dessa, que era um Mundial, que o Fluminense ganhou até. Ele foi eleito o melhor jogador e foi o artilheiro. E só ele e o Carly Tevez tinham sido nesse torneio artilheiro e melhor jogador.
desse torneio da Nike. É uma parada impressionante. O Wellington é um craque, mano. É um craque. É muito bom jogador. Muito. É, e infelizmente, né, a carreira dele não foi, também teve lesões e tudo mais. É. Aí rodou na Europa, agora tá no Cuiabá. Tá no Cuiabá, pô, jogando bem, jogou muito Fluminense, né? Eu assisti, jogou pra caramba. Jogou no Inter também. Jogou no Inter, cara. É. Não, mas a carreira dele, pela técnica dele, era pra esse cara estar no Real, mas ele tem uma carreira muito... Quando o Arsenal vem atrás dele, mano. O pensamento era, olha, podemos estar garimpando aqui um futuro bola de ouro, né? E mesmo assim, ele tem uma carreira muito bacana. Jogou na Espanha, jogou bem na Espanha pra caramba. Pô, jogar em grandes clubes do Brasil também, pô, é um amigo e craque. Você falou antes de falar do Samorim, que você tava na MLS. Como é que foi essa experiência? Cara, irado. Cara, tu imagina eu chegar lá com 18 pra 19 anos e ter que enfrentar... Eu fui as duas vezes eu fui emprestado pelo Fluminense. E você ter que enfrentar Thierry Henry, mano. Pô. Qual é o teu time? Eu fui pro Kansas. O Sporting Kansas City. Uh-huh. E tive a sorte de enfrentar. Fui morar no Kansas, mano, no meio dos Estados Unidos. Que não tem muito costume com cultura assim, com brasileiro. Nada, né, mano. A galera super fechada, uma galera mais rural, preconceituosa pra caraca, mano. Foi um choquezinho. Ele foi o primeiro choquezinho saindo. Camada de trampista, né? Maluco, mano. Os caras são doidos com arma. Eu lembro que na primeira semana, assim, eu chego no vestiário, aí o diretor da equipe vai pro vestiário e fala: olha, pessoal, só pra avisar, tá rolando um caso aí que tem um cara que tá dirigindo, ele fica andando devagar na tua frente, e se você buzinar e tentar passar ele dá tiro pelo carro. Então só pra ter cuidado, o carro é tal. Eu falei, pô, que isso? Que filme, né? Cara mortal. É. Caralho, loucura, mano. E avisaram isso, assim, pra... Avisaram pro elenco, ó. Então se o carro tiver, o carro é tal, ele fica andando na tua frente devagar, e se tentar buzinar e tentar passar ele vai sacar a arma e vai tentar dar um tiro. Caraca, vai o Mavericks 66. O cara é o velho oeste, né, cara? Onde você foi? Exatamente, cara. Tem essas histórias que viram filme desses psico, desses serial killers. É, geralmente nesses picos central dos Estados Unidos, a galera... Isso é muito pirada, doido, né, mano? Neurótico de guerra, os caras voltam da guerra. Veterano de guerra. Exatamente. Os americanos têm essa parte histórica deles de ter um monte de serial killer, de maluco. Eu acho que eles romantizam essa parada também. Fazem filme pintando os caras de herói, mas os caras são malucos. Série, livro, né? Foda. Cara, loucura. Mas aí pra conviver ela era de boa, vida? Cara, era de boa, mas, por exemplo, no elenco. E, por exemplo, os caras não têm categoria de base lá, né? Então eles saem da faculdade. Então você tá jogando com um advogado, com um administrador, os caras tudo formado. E não sei se foi a minha experiência lá no time, mas meio que o time, existem vários subgrupos que são o grupo dos latinos, o grupo dos negros, o grupo do branco. Isso dentro do elenco é uma parada que é mais diferente, né? Dividiu? É, se divide. Senta a galera, os negros sentam na mesa, os latinos sentam na outra, os brancos sentam na outra. É uma parada meio segregada. Entrava como latino, né? Com latino, mas a gente tem um acesso com os negros e os latinos, né? A gente fica mais assim, a galera meio branca, não sei se é porque também é por causa do câncer, fica mais. Ficava um pouquinho mais separado. Todo mundo se dá bem, se fala, mas são esses subgrupos que foi uma parada muito, muito visível, quem caralho, tá vendo de fora. Mano, que loucura. E, pô, aí você falou, falando de o nível da liga, encontrando o Thierry Henry, porra. Você enfrentou o Thierry Henry. Bizarro. É muito diferente, cara. É muito diferente. E ele já tava, acho que, em encerrar a carreira em um ano ou dois anos. Fisicamente era diferente já ali jogando com a gente. E tecnicamente era uma coisa incrível. E lá, as equipes, a gente vai jogar, por exemplo, com o New York Red Bull no final de semana. Já na segunda-feira, eles dão pra gente folhas com o nome de cada jogador que vai enfrentar a gente, com o estilo de jogo de cada jogador, com a nacionalidade de cada jogador, meio que pra gente se preparar, né? E ali, antes do jogo, a gente tá pra entrar, e o Thierry Henry, ele dá o good luck pros americanos, e aí chega, e tava eu e o brasileiro, que era o capitão do time na época, ele chega assim, e dá boa sorte em português pra gente. E aí você fala, caralho, mano, o cara realmente estudou, ele sabe o que, sabe a nossa... E isso mostra a grandeza do cara, né? O respeito que ele tem. E ele poderia muito bem nem ler aquela folha. E ele dá uma boa sorte em português pros brasileiros e o good luck pros americanos, mostrando um respeito sinistro. E é uma coisa, cara, o esforço que a gente faz pra dar um sprint, o Thierry Henry era um trote, porque ele tem quase 2 metros também, ele tem uma perna muito longa, e era uma passada com uma classe. Ele é uma coisa, isso que a gente fala, artístico, ele é isso, cara. Ele é aquela coisa, uma imponência física, uma elegância correndo. No, cara, foi demais. O cara mais brabo que tu já... É porque eu sou muito fã dele, né? Então, pra mim, foi... Foi, né? Eu, no... Por isso tu usa 14?
tem uma influência do Cruyff também, do Cruyff e de ser 14 também, a data do meu casamento com a minha esposa. Ah, então, tem toda uma simbologia ali do Henri Cruyff, Carol. É, irado. E 5 minutos de jogo, e ele joga pelo meu lado, né? Ele é o ponto esquerdo, eu tinha que marcar ele. Eu falei, cara, como é que vamos fazer isso? O goleiro vai bater o tiro de meta, ele tá na minha frente, cara, e você não enxerga nada, né? Parece que tá um muro na sua frente. Fala, como é que eu vou ganhar esse cara na cabeça? Aí o goleiro bate a bola, eu falo, o único jeito é tentar meio que tirar o tempo dele. E quando a bola tá vindo, eu vou e dou um troncozinho nele assim, e ele perde o time e eu fico com a bola. Pra quê? Ele ficou maluco. E eu fiquei com a bola, e ele ficou tentando, por uns 10 minutos, tentar falar comigo. Ei, ei, ei! Ele queria falar, o que que é isso, vai? Porque eu tirei, quando ele foi saltar, eu dei o topo, porque não tem como, eu vou subir com o cara, não tem como. E eu consegui ganhar na malandragem. E aquilo, ele ficou maluco. Ele ficou me chamando, não gostou daquilo. Ele falou, pô, me tirou pra otário, né? Esse moleque 18 me tirou pra otário. Ele ficou me chamando. Eu não olhei, falei, pô, não tem condições, eu vou discutir com o Thierry Henry, cara. Dois malucos, deixa ele falar. Ele fala em português, porque teve uns negócios que ele jogou com o brasileiro. Mas eu não quero entrar nessa opinião. Desculpa pra ele, e aí tá aí o lateral. Aí passou esse tempo, passou o lateral dele está com a bola. Ele foi fazer o passe pro Henri, né? Ele de novo assim na minha frente. Eu falei, eu vou antecipar o Henri agora. Quando eu fui pra antecipar ele, cara, ele levantou o braço. Parecia uma criança. Ele bateu no meu gogó o braço. Ele dominou, virou e eu fiquei no chão e contra-ataque o Henri, aquela elegância. Ele deu troco da elegância dele. Agora acabou, irmão. Amigo. Mandou que eu tomo aqui teu ice cream. Agora não. Foda, né? Mas esse enfrentamento com esse tipo de jogador que acho que te eleva, assim, tu fala, caramba. E é que os laterais, né, a gente costuma pegar esses caras fora de série, que são os extremos ali, que são fisicamente... Bom, eu não sei se felizmente ou infelizmente eu ainda não enfrentei o Neymar, né, cara? Porque o que esse cara deve acabar com carreira de lateral é bizarro o que ele faz ali. Porque é uma humilhação, mano. Ele passa do jogador e volta e dá chapéu e dá... É bizarro, né? Não sei se felizmente ou infelizmente... Nas últimas ele caiu pro meio aí, mais pro meio no PSG, né? Mas aí também cai no meio e é povoado pra caramba e pima no pé. Às vezes é mais fácil ficar ali no cantinho só com um lateral passando um pra um, né? Exatamente. Dos caras que jogam aqui no Brasil, que jogavam no Brasil na tua época, assim, um cara que te deu trabalho pra caramba, que tu lembra, assim, de enfrentamento com... Eu não sei se vocês lembram, mas teve uma partida que ficou muito, muito marcante pra mim, que foi o Fernandinho do Grêmio. Vocês lembram do Grêmio, não, do Atlético Mineiro? Ele jogou no Grêmio também. Fernandinho. Aquele do Barueri, né? Acho que é, jogou no Flamengo. Ele jogava naquele time do Tardelli, do Ronaldinho Gaúcho, do jogo que eles ganharam a Libertadores, o Fernandinho estrela. Sim, Fernandinho ponta. Mano, eu lembro do jogo, ele é muito forte, né, fisicamente. E ele era muito inteligente nas ações dele. Quando você enfrenta... Se você for enfrentar só o cara que é de força, beleza, você vai conseguir ali na malandragem tirar. Mas quando o cara é inteligente, ele era esse cara, mano. Ele foi um cara muito difícil, mano. Às vezes você pega um cara que é muito bom tecnicamente, ele tá com preguiça no jogo, caramba. Entendi, mas ele né? é um cara que você olhava pra ele, o cara saltitando, exalando disposição e muito inteligente. Fala, meu irmão, vai cair toda hora pra cima. Nossa, cara. E aí eles iam pro Mundial, né, daquele lado... Eu esqueci o Mundial, que eles acabaram até nem chegando na final, perderam pro Raja Casablanca. E por uns 2-3 lances ele recebia a bola, eu dei no tornozelo dele, fiz a falta. Ele... Caralho, irmão, eu vou disputar o Mundial, cara. Chega leve pro Lepão, irmão. Desculpa, tenta entender meu lado. É difícil pra cá te marcar, mano. Amigo, vou marcar mesmo, tô fudido, pô. João Maia botando o Fernandinho, tá no retrô. Tá no retrô, cara. Lá no Nordeste, né? Pô. Não consigo ver aqui o estado. Pô, mas é um cara, ele impressionou no Barueri, eu acho que é sul. Aquele Barueri, verdade, do Val Baiano. De 2009. Aí dali ele já... Mas foi pro São Paulo... Galo, Flamengo, sim, Grêmio. Teve uma... Eu preferi falar ele porque não precisa falar de Everton Ribeiro, de Bruno Henrique, esses caras não, todo precisa. Mundo já... esses caras todo mundo sabe que eles já são muito diferentes, que é muito difícil. Sim, claro. Preferi falar do Fernandinho, que é a galera que não conhece, não tinha essa visão dele, que realmente é um cara muito, muito sinistro. Vou até pedir você falar, eu acho que pelo momento, falar do Bruno, cara. Porque agora é um cara que fez o Bruno Henrique, né? Que fez o... Fez um gol agora, pô, o que ele passou ali de... Pô, a lesão dele é muito feia, mano. Uhum. É um bagulho que, se você for ver ali... E muita gente, pela questão física, achava que ele não ia
não ia voltar a jogar por conta da forma que ele já jogou no Flamengo, né? Porque depende muito do corpo ali, da velocidade. E, cara, que maneiro que ele já fez esse gol, né? Um gol importante e tudo mais, e que a carreira dele siga. Tu marcou o Bruno Henrique aí, irmão. Conta pra galera como é que é. É isso, mano. Ele é um cara muito rápido, ele é um cara muito inteligente. E você vê que ele tá voltando agora de uma lesão que exige, talvez, dele, ele perde um pouco ali fisicamente, mas ele é um cara tão inteligente que ele não precisa só da velocidade dele pra jogar, né? Ele vai achando os espaços dentro de campo. E ele é um cara que ele tem um carisma que todo mundo gosta do Bruno, e todo mundo torce por ele, não só o torcedor do Flamengo, né? Porque tem jogadores aí que o Brasil odeia ou gosta, ele faz com que isso, né? É. E o Bruno Henrique não, mano. Ele, você percebe a simplicidade dele. Até quando ele dava a provocada do outro patamar, o caramba, mas você percebe que é um cara que é um cara simples, um cara genuíno, puro. Então todos os torcedores torcem por ele, de todas as equipes, tava todo mundo torcendo pra recuperação dele e ficam felizes, né, cara? Pro cara conseguir voltar, pô, é muito bacana. A gente precisa de mais jogadores assim, com essa simplicidade, com essa pureza igual o Bruno Henrique. E o Bruno Henrique é isso aí que você falou, tipo, não é o Henry, lógico, mas ele também tem uma elegância na passada, né? Sim, cara. O jeito de jogar, né? Eu fico imaginando, porque assim, eu não tive a sorte de ser jogador, fico imaginando as coisas dentro do campo. Tá tu ali na lateral, aí, mano, vem o Bruno Henrique embrasado, assim, ó, com a bola dominada, irmão. Cara, tipo, vai me atropelar, isso, tá ligado? Os passos pede ajuda. É. Mas e ele é tão inteligente que, por exemplo, se ele só for usar a velocidade, fica fácil pra gente marcar também, né? Porque ele tá treinando e a gente treina também. Os defesas a gente sabe com... Só que ele é um cara que ele acelera, ele desacelera. Vocês percebem, sabe? Ele dá o tapa, aí o cara, quando o cara tá chegando perto, ele vai e acelera de novo. Isso, e aí é para. Foda. Mano, isso é difícil, né? Porque é o improviso dele. O lance do gol do Gabi, o gol do empate, que ele faz isso, né? Ele parte, trava, vai pro meio, volta. O Riquelme, naquela semana do título, falou: isso aí, só quem faz é jogador diferente. É. Porque normalmente, se você pegar os jogadores da característica do Bruno, já tava naquele embalo, ele vai pra dentro. Vai, o cara parar, puxar pro meio, esperar o movimento do Arrascaeta e meter a bola. Mostra isso a diferença do cara. Porque o cara não é só, né, parte física. Exatamente. Mano. Isso é de inteligência mesmo. De parar, mudar de direção. Aí você fala, e agora eu tô perto. Ele vai, acelera de novo. Aí você vai, não sabe se vai, se... Ele é muito bom, mano. Bola aérea dele é foda. Ele muito ele pode ser um cara que vá... Se a parte física perturbar ele mesmo... Ele lembrou uma parada interessante. Que ele vira o centroavante, né? A base dele foi a várzea, né? É. Tá sendo Aquela de Minas, que é aquela Copa Itatiaia, né? Isso, pô, maneiro. Irado, dali, acho que ele foi pra Goiás. É. Arrebentou no Goiás, ou né? Foi pra Alemanha. Não, ou chegou a pegar uma base de... Pegar um time mineiro primeiro, que foi pra Goiás. Eu não lembro se ele chegou a passar por um time de Minas ali rapidinho antes de ir pra Goiás. Mas aí ele vai pra Goiás e aparece Alemanha, Santos... É. Faz um ano maravilhoso, aí o outro ano tem problema na vista, ele fica o ano de 18 parado, não consegue jogar direito. Mas o Flamengo já tava de olho nele, né? E... O Matheus me manda aqui: Julião poderá marcar o Neymar no Cruzeiro, nem alto mar, em dezembro do céu. Aí já me disseram que nem o Neymar vai no Cruzeiro. Ele testou o nome. É, falaram isso aí. Fui procurar isso aí. Eu não consegui achar nenhum assim, Neymar está lá, mas. Não é. De repente, uma passada no Cruzeiro. Né? Talvez o Sozé, leva o Sozé. O Sozé vai ser amarrado. O Sozé vai dar. O Sozé também. Pô, vai ser amarrado. O cara ficar quieto, ninguém vai saber, né? Na piscina. Não, pô, o Neymar não sai da piscina, né? Não, deixa o Neymar lá. Né? Agora, tu falou que tu é de Bento Ribeiro, né, irmão? Assim, tem, óbvio, Bento Ribeiro, a galera pensa em Ronaldo, assim. Tu, obviamente que tu também. Xuxa Merguel também. É de Bento Ribeiro? Saiu do Sul e veio morar em Bento Ribeiro. É mesmo, mano. Fala um pouco dessa parada, então. Tipo, Ronaldo pra lá, Ronaldo pra cá, pra quem vai ser jogador. Tu vai ver onde era a casa do Ronaldo? Como é que é essa parada? A Copa do Mundo é loucura, né? Ali lá onde ele mora, o caramba, o pessoal respira aquilo ali, né? Ainda mais, pô, eu lembro o pequenininho, 2002, né? Copa do Mundo, Ronaldo, cascão, todo mundo ali na área fazendo cascão e o caramba. E o subúrbio do Rio de Janeiro, eu acredito que esse seja o Rio de Janeiro de verdade, né? Não é o que vendem lá pra fora, porque eu acho que é isso, é aquela galera na rua, jogar o futebolzinho, comer um churrasquinho, um espetinho, escutar um samba, você acordar de manhãzinha, tá a galera já nos barzinhos já, e eu acho que isso é o Rio de Janeiro, indo em Madureira. O Rio de Janeiro de verdade é isso. Eu falo pros meus amigos, os portugueses lá, eu vou levar vocês pro Rio de Janeiro, pra vocês conhecerem o Rio de Janeiro de verdade, mano. Não é isso aí que vendem pra vocês, não, é o Rio, é o subúrbio. Cara, é isso que precisava...
uma intervenção, tipo, cultural, assim, de colocar esse Rio de volta no... Eu até vejo movimentos na parte gastronômica, tá uma galera abrindo bares para pro lado do subúrbio, uhum, revitalizando lugares tradicionais. Mas, assim, precisava mais, assim, de... Sim. Criar um circuito mesmo, cultural, porque o subúrbio é isso que você falou. Pô, é o Rio que a galera gosta de relembrar. Pô, futebolzinho, churrasquinho, simplicidade, bate-papo, é, resenha, exatamente. E é rico em cultura, né? O baile lá do viaduto de Madureira, pô, o jongo da Serrinha, pô, as escolas de samba. Cara, exatamente, ali é uma salada de cultura. Acompanha a linha do trem, que você tem muita história. Pô, né, cara, e tem o pagode do trem, Oswaldo Cruz, que o trem vem da, sim, central, para lá, cara. O subúrbio é isso aí, isso é muito bacana, né? Que a prefeitura, pô, comece mais a investir nessa parte, trazer... O que fizeram já com o Parque Madureira é uma parada muito, sim, bacana, mano. Mó parquezão, mó lazer pra rapaziada, né? Ninguém, às vezes, tem R$50, R$100 sobrando no final de um mês um trabalhador pra fazer um evento, ter vir pro Maracanã pagar um ingresso. O cara se encontra no Parque Madureira, leva a família, dá um olé. Às vezes, show de graça. Muito bacana. Pô, isso é irado, pois cara. E essa parada que tu falou vem da consciência que você tem, assim. E é maneiro a gente também entrar nesse sentido, porque, pô, você é um cara esclarecido, um cara, pô, mano, vai atrás da informação, vai atrás do estudo e tudo mais. E, mano, eu queria que você falasse de jogadores que também têm essa cabeça, assim, porque é um meio que é criado mais na parte esportiva e a galera tem que sair muito cedo da escola e tudo mais. Blá, blá, blá. A gente sabe todos os problemas que tem a formação de jogador de futebol no Brasil, especificamente, né? Uhum. Estados Unidos é diferente e tudo mais. É, fala um outro cara, assim, que tu, porra, troca uma ideia, pô, profunda, assim, sobre política, sobre arte, sobre, sei lá, enfim. Tá, Eu tento não entrar nesses assuntos com a rapaziada, porque fica uma... Ele, por você, às vezes, não dominar o assunto, fica desconfortável. E meio que no futebol, eu tento ser um cara, um camaleão, cara. Eu sento com o cara, quer falar besteira comigo? Irmão, a gente vai falar besteira, zoeira, vamos falar zoeira. O outro gosta de samba, é maneiro. O dia que querem trocar uma ideia comigo, assim, uma parada mais profunda, vão trocar. E como chegam no Fluminense também, os caras acham... pô, Julião, eu queria entender seu ponto de vista, porque aconteceu isso, isso e isso, e eu não achei desse jeito. O que você acha? Eu falo, pô, cara, eu achei disso, disso, disso. O Ganso foi um cara que a gente tava, assim, numa viagem, ele... Julião, aconteceu isso, assim, e foi dessa forma, mas eu não achei que era dessa forma como eles pintaram. Como é que é a tua visão disso? Aí eu falei, cara, é dessa forma, dessa forma, dessa forma. Ele, pô, legal o teu ponto de vista, não sei o quê. Às vezes a gente troca essa ideia. E o Gustavo Scarpa, que ele gosta de literatura, né? Ele gosta de livros. Scarpa é outro cara. E aí, antes, a gente tava jogando Fluminense e Palmeiras, ele veio falar de Kafka comigo. Eu falei, pô, Gustavinho, pô, vai dormir, cara. Pô, isso é uma descoberta dessa porra, cara. Pô, o que tu achou da metamorfose do Kafka? Pô, mano. Cara, mas, puxa, ele assim, que aí? Mas rolou tava em que momento? Limite, ontem, a gente jogava, mas a gente trocava essa ideia, mano. Pô, aí. E ele é um moleque igual, ele gosta da parte da literatura, né? E a gente trocava sempre. Ele foi meu parceiro de quarto. E a gente sempre tocou de literatura, de livros, o cara, mas a gente tinha uma troca, e é um amigão, né? Mas é isso. A gente troca essa ideia ali por 5 minutos, depois tá falando de bobeira, tá falando de outras paradas, né? Porque senão você é o chatão, pô. Eu só falo disso, só falo disso, só pinto disso. E eu, cara, eu me amarro em falar sobre parte social, parte política, tudo isso. Mas se não vierem falar comigo sobre isso, eu vou passar o ano inteiro sem falar sobre isso. Porque eu quero estar com meus amigos, cara. Eu quero conversar com a rapaziada, sabe? Uhum. Senão você acaba se afastando da rapaziada. Eu vou ficar o tempo inteiro mostrando pra eles que eu tenho informação, que eu tenho... Eu não quero ser esse cara. Mano, é bobeira, pô. Botando conhecimento. Pô, pra quê, mano? Pra ser utilizado quando é necessário de ser utilizado. Sabe? Pra quê? Só pra mostrar que você sabe daquele determinado assunto? Se a gente não entrar nesse assunto, eu não vou falar sobre esse assunto. Ele vai falar de tudo menos desse assunto. Mas só vai explicar, esse bagulho do Kafka foi em que momento, assim? Mano, acho que foi Fluminense Palmeiras, a gente tava jogando. Ele tava no Palmeiras já? Entre uma bolacha do leite no jogo, sangue, Kafka, mano. Pô, Gustavo, vai dormir, mano. Pô, depois a gente fala sobre isso, cara. Cara, mas ele é um moleque muito, muito bom, mano. É um moleque purão, bom, né, pra caraca e craque, mano. Ele é um moleque craque, diferente. Você pode ver aí quantos jogos o Palmeiras não pontuou por um escanteio bem batido dele, uma falta bem batida, um passe, uma assistência. Esse cara dava mais de 15 assistências por temporada. É. Sabia? Ele jogava de extremo, jogava de um boxe to boxe, jogava mais à frente. A leitura dele de jogo é muito boa, cara. Uhum. Eu torço pra ele muito... Pô, pegar a sequência lá na Inglaterra, porque ele tem um conhecimento tático de campo muito bom, uma leitura muito boa, mano.
E o jogador, ele se mostra diferente nisso, né? Quantas vezes o Palmeiras não pontuou por causa de um gol, uma assistência dele, ano passado, mano? Foi ano passado? Ele foi o melhor jogador brasileiro, né? Com um mérito total. Um mérito, é. Anda de skate. Anda de skate, toca violão e faz cubo mágico. E come bolacha com leite condensado. É. Ele foi recebido pelos ingleses, descobriram isso, irmão. Os torcedores lá encontraram com ele depois do treino e deram pra ele pacote de biscoito e leite condensado pra comer. A Cleide mandou aqui, ó. Eu aceitaria o Scarpa de boa de volta no Flu. Porra. Pô, todo mundo, qualquer torcedor. Olha, cara, pô, vamos. Deixa isso pra lá, vamos esquecer o que passou. Esquece, vem pra cá, cara. Pô, é ótimo jogador, mano. É. Mas agora, imagina o Scarpa com essa cabeça que ele tem na Europa agora, né? O que ele deve estar absorvendo de cultura mesmo, de coisa, né? É, mano. A bola da bola, porque ele tá na melhor liga do mundo, então, pô, taticamente, ele vai. Ele gosta, então ele vai. Com certeza ele vai melhorar, ele vai absorver muita coisa. E na vida social, né? O cara tá na, porra, um dos berços da cultura ocidental, né? Pô, e eu não sei se fica perto de Londres ou não, né? Mas, pô, Londres é irado, cara. Os museus de graça, cara. Pra você dar um rolezão final de semana. Ele vai ter... Ele é roqueiro, vai ter umas bandas lá, um show maneiro pra ele assistir. Bacana, cara. Eu acho que talvez por isso também tenha sido uma vontade dele sair, pô. Além de ser um craque, é um moleque com a cabeça boa demais, mano. Torço muito por ele. E disso que você falou, de não querer ser o chatão. Mas você teve problemas de ser um cara, de pensar diferente do meio, assim? Mano, nunca tive problema. Porque eu acho que... Eu enxergo a inteligência não pela quantidade de informação que você tem, mas acho que a forma como você se adapta nos lugares, cara. Eu acho que um cara inteligente é isso. É você se sentar numa mesa e você trocar ideia com qualquer... É. Você chega num ambiente e você se adaptar àquele ambiente. Sem limitação. Sem limitação, cara. Eu nunca tive problema, nunca fui um cara intransigente também de não aceitar uma opinião diferente. Sempre troquei ideia. Se o cara quiser pra mim, quer passar uma parada que ele enxerga que seja diferente de mim, ele quer escutar a minha opinião, beleza. Se não escutar também... segue o baile, mas eu acho que a inteligência do ser humano tá na capacidade dela se adaptar nesses ambientes. E eu fui todo do futebol desde muito cedo e, pô, criei laços, amizades muito fortes, ainda mais com os profissionais que não são jogadores também, né? Sou amigo, o Felipe, que é o fisioterapeuta, filho do Filé, que é um amigão, a Renatinha, que é a nossa nutricionista no Fluminense, vai pegando uma amizade de verdade, leva pra vida inteira. As pessoas estão no dia a dia ali com a gente. E não é só esse papo de vestiário, né? Mas eu nunca tive problema, não. E pelo contrário, cara, eu sempre tive o respeito de todos por não ser esse cara, né? Pô, muito legal. E sempre fui muito acessível. Quem quiser chegar pra mim, quer. Porque o jeito que eu penso, não existe um jeito certo e errado. Teve o jeito da minha vivência, das pessoas que passaram pela minha vida, que fez eu enxergar a vida dessa forma, né? E você entender... É, de coisa que você leu, de coisa que você foi atrás e tudo mais, né? Também, né? E eu, quando a pessoa senta pra conversar comigo, até com uma visão diferente da minha, eu tentar explicar pra ela que eu penso dessa forma pela minha vivência, mas às vezes ela teve uma vivência diferente, pessoas passaram pela vida dela diferente, ela teve experiência diferente, eu tenho que entender esse lado também, cara. É essa a visão que ela tem de mundo e a gente tá junto nessa. Não é eu tentar convencer ela de alguma parada, ninguém tem que convencer nada de ninguém, né? Com certeza. Você tá lá em Portugal e a gente viu o que aconteceu aí nesse ano, né, agora, nessa temporada na Espanha, com o Vinícius, né, e acaba virando... O que a gente sabe que acontece na Europa? Pontualmente? Matheus Lima, na moral, aceito Scarpa e Julião de volta no Flu fazendo aquela resenha crítica literária. Essa é a parada. Vamos discutir hoje aqui os assuntos. Os braços abertos, né? É. Queria que você falasse, desse seu ponto de vista disso, o que se tornou, né, porque a gente... Já tá vendo vídeos no futebol europeu de casos racistas em estádio há muito tempo. Com jogador na Rússia, na própria Itália, na Espanha. Mas o Vinícius virou uma perseguição. Ele vai em todos os estádios, tem essa manifestação. Aí uma morosidade das instituições de punição, da própria UEFA, da própria FIFA, que se manifesta, mas do próprio campeonato espanhol e tudo mais. Como é que você viu isso? Como é que você tá lá na Europa, né? Se rolou uma discussão entre vocês, pô, isso aí o jogador não se mete muito, o que não é negro, né? E como é que você viu também a postura do Vinícius em cima disso, né? Cara, o Vinícius, aquilo ali, pra assistir aquele jogo lá contra o Valência, eu acho que os outros caras também tem que ter muito estômago, mano. Verdade. Aquilo ali, eu fiquei muito mal assistindo. Imagina, aquilo, né? Ali. E eu acho que o Vinícius, ele nem deveria ter
pegar isso pra ele, não, cara. Eu sou o Vinícius, eu meto o pé do Hélio. Não precisa de estar ali fazendo isso aí e ser uma referência numa luta antirracista se o clube não tá apoiando ele. Se os próprios jogadores de equipe... Por que os caras não saem de campo, mano? É. Vai fazer isso aí? Mano, aconteceu isso aí. Era pro, o elenco inteiro do Real Madrid falar, a gente não joga mais aqui, vambora. A gente precisa dessa parada, não. É. E eu acho também que... acho. Pô, imagina a cabeça do Vinícius, um moleque, mano. Pô, e o Vinícius, mano, ele é igual o Bruno Henrique. Não tem um brasileiro que não goste do Vinícius. Ele é um cara que tá sempre rindo, com maior felicidade. Todo brasileiro ama ele, cara. Ele não precisa ficar passando por isso aí, não. É que é um craque, um dos melhores jogadores do mundo. E eu acho que se ele fosse embora do Real Madrid, já seria um recado pra, bem pra Sim. liga, pro time, nessa luta. Ele vai ficar até quando? Sofrendo isso aí e reuniãozinha com o Florentino Pérez e o clube tirando foto de uma reunião. Pô, cara, é uma pena ele tá passando por isso aí, cara. Eu reagiria de outra forma, né? Mas ele é um moleque forte pra caraca, se ele usar disso aí pra lutar de outras formas, mas eu não teria cabeça, não teria nem estômago pra isso. Mas os europeus são muito racistas. Em Portugal isso acontece, cara, diariamente, nos jogos também acontece com isso. A gente tava com os amigos lá em casa e perguntava, pô, mas os europeus são racistas, assim? Aí algum amigo meu falou, pô, eles que inventaram isso, né? Eles que inventaram o racismo, né? Então, historicamente... Basicamente é isso. Não é pra ter surpresa, né? É. Exatamente. Esse caso do Vinícius, eu fiquei muito triste com a reação dos jogadores do Real Madrid, mano. Pô, não adianta nada aí. Ficam lá, eles conseguem jogar normalmente. Pô, você via a forma como ele tá. É pra sair de campo, na cena que ele tá bem ali, identifica o torcedor, né? E chama, e aponta. Eu achei muito louco isso. É, você via o Rüdiger falando, vamos embora, deixa isso pra lá. E eu não lembro qual era o outro jogador, cara. Não era o Hazard, era um outro branco. Que tava... Era um espanhol, não era o Hazard, não. Que ele tá louco pra cima do cara. Você não faça isso, você é um... Vai embora daqui, xingando o cara aí, você via. Você tá falando, às vezes, o jogador preto como o Vinícius tava numa postura meio que assim, sabe, não tá com essa consciência de, cara, isso aqui é errado, ou se já acostumou, Sim. já normalizou, e né? Por quantas vamos vezes... Vamos lá, vambora. Por quantas vezes o Rüdiger também não deve ter escutado isso aí e pra ele é normalizou, ele é a parada. É. Só que eu acho que esse debate no Brasil, cara, eu morando em Portugal, eu percebi que a gente tá muito evoluído, muito, nesses debates do antirracismo, da homofobia, do machismo. Você cresceu aqui, né? Muito, cara, a gente tá muito na frente deles. Eles são um povo... É, porra, não generalizando tudo, mas eles são machistas pra caramba, eles são homofóbicos e racistas demais. E a gente não consegue, a gente só consegue perceber o quão a gente tá evoluindo quando a gente sai, porque isso é discutido quase todos os dias agora, nas novelas, na televisão, a gente expõe isso, né? Tem que continuar. Né? E talvez por isso que existe essa indignação do Vinícius, porque outros jogadores negros como o Rüdiger deve ter escutado isso e normalizou. E não deve. Foi doutrinado a normalizar, não, esquece isso. Porque vive num país majoritariamente de pessoas brancas, Sim. que ele é alemão, né? E aí isso não se discute. Mesmo que a Alemanha seja um país, se você pegar, eu nunca me aprofundei a isso, mas vendo assim de longe, pela herança do nazismo e tudo mais, eles são muito incomodados e tentam... Reverter isso, né? Eles tentam isso, você vê nos números, você vê até nos posicionamentos, né, da Alemanha, né, em relação à guerra, a relação aos refugiados e tudo mais. Só que o Rüdiger teve uma postura de um conformado. Não, pra que brigar? Não briga, não. Enquanto você... Bom esse teu ponto de vista, né? É. Porque esse estágio nosso que você identificou que a gente está acima é encarado aqui no Brasil como radicalismo. É. Por uma parte. Uma parte encarada. E provavelmente são pessoas brancas, né? Sim. Que ficam com esse discurso aí. Pô, é censura falar sobre racismo. Lacração. É lacração, pô, querem me censurar. Eu não posso falar minha parada racista? É. Pô. E são pessoas brancas que falam isso. Sim. Uhum. Mas realmente a gente está muito evoluído e a gente tem pessoas de referências no jornalismo, na televisão, jogadores que são pessoas pretas. A gente, isso, cara, foi um salto muito grande, porque quando eu era pequeno, né, isso não tem muito tempo, mas eu não lembro de ter pessoas com referência de beleza preta na TV, Zero. No galã. E agora a gente já tem, cara. A gente tem essas pessoas que são referências... Pô, a Maju, cara. A Isa, mano. A cantora. Sim. O Vinícius Júnior. Lázaro Ramos, mano. São atores, são músicos. E essas... Ontem, pô, tava no show do Xande Pilares, cara. Caraca. Xande, nossas referências da música, da beleza, da arte, são pessoas pretas. E que bom que são, né? Que continue sendo. Que a gente continue debatendo isso. Com certeza. Porque Brasil é de maioria de pessoas Exato, pretas, né, cara? Exatamente. E é uma coisa que o americano, que, pô, tem marcas, assim, profundas de um racismo, de uma segregação... Uhum.
É, quase que um apartheid teve nos Estados Unidos, nos anos 60, 50. Sim. Você tem ônibus pra preto, ônibus pra branco, banheiro. Mas isso acaba que diretamente fez com que o povo preto americano se rebelasse antes, buscasse sua identidade antes. E aí tem a força que tem. Tem a voz que tem hoje. Porque nós, eu acho que uma análise que a gente faz pro Brasil é que a gente, por muito tempo, ficou adormecido porque o racismo, ele é... Aquele racismo aqui, aquele... Sabe? Soft. É um olhar... É aquele... Ele meio que encoberto, né? Você vai ver ali dentro de um escritório entre brancos, aí a vaga é pro preto. Não, esse negão não. Mas, assim, abertamente, ele se mantém. Eu tenho muito amigo preto. Eu bebo cerveja na padaria com o negão lá, tal... É coisa velada. Então isso deixou a galera muito adormecida. Mas hoje, graças a Deus, assim, tem um movimento que tá tentando e tá conseguindo mudar o discurso. Né? Ainda bem, cara. E os americanos nessa luta, né? E aí eu converso com alguns amigos também que existem dois modos de você lutar contra o racismo, né? E os americanos são essa referência. Que tem o lado do Martin Luther King, que era um pastor, que é no amor, ou do Malcolm X, irmão. E eu tô do lado do Malcolm X, que eu acho que chegou nesse ponto, cara. Não dá pra gente banalizar isso mais, não. Não dá pra falar, pô... Virar fácil toda hora, né? Pô, vamos entender, pô. Ele tá aprendendo agora. Pô, irmão, tem 30 anos, tem 50 anos, tá aprendendo agora, acabou, não tem mais tempo pra isso, não, meu papinho. Eu acho que nem você. Eu também. Acabou, amor, mano. Já estamos há 300, 400 anos sendo escravizados, já acabou esse papinho do amor, vamos no diálogo, não, mano. Foi muito importante você que tá na Europa falar sobre essa questão que a gente. A galera vai viajar pra Europa, né? Normalmente, né? A galera que tem condição de viajar pra Europa. Uhum. Uma parte muito pequena do nosso país, assim. E a galera meio que normal. Ah, não, não é bem assim, a Espanha, não sei. Cara, tem que falar, a Europa é racista. É racista, total. Majoritariamente racista. Não é totalmente, mas é majoritariamente contra racista. Contra pretos, índios. E não só, tem xenofobia. Questão de você também vê nos Estados Unidos também, que é assim... Do latino, tudo mais. É isso. Eu percebi que eu não era uma pessoa branca quando eu saí do Brasil. Se a gente vai entrar agora aqui no ponto se eu sou uma pessoa negra, se eu sou uma pessoa parda, aí já é outro debate que é o colorismo, e aí eu não, sobre identificação, mas não vou entrar nessa parte. Eu vou entrar que eu percebi que eu não era branco quando eu saí do Brasil, que eu morei na Eslováquia, e eu passei um ano na Eslováquia, eu comprava todos os dias no mesmo mercado e eu era seguido pelo mesmo segurança do mercado. Ele ficava atrás de mim achando que eu ia roubar todo dia a mesma parada. Exatamente. Nos Estados Unidos, eu fui jogar pela CONCACAF nos Estados Unidos, e era na Nicarágua, cara. Existiam duas pessoas não brancas nesse jogo, no time, que era eu e o atacante, e toda vez que a gente pegava a bola, ficavam fazendo som de macaco. E aquilo ali pra mim foi um choque. E aí, depois que eu fui reparar que eu era uma. Que só tinha eu e ele. E os caras estavam do meu lado. E aí tive que parar o jogo, falar com o delegado da partida, teve que anunciar tudo aquilo. Isso na Nicarágua, que é um país que não é uma Noruega, né? É. Eu percebi que eu não era uma pessoa branca quando eu saí, porque aqui nas vivências, por eu ser uma pessoa. De cor escura, mas não tão retinta, eu não talvez não tenha percebido isso. Não foi uma parada escancarada. Isso você tinha quantos anos? Isso eu tinha 18, 19 anos. Eu já contei aqui no chá. Eu me identifiquei como homem preto ali também. Quando eu saí da Taquara, de Jacarepaguá, e fui morar na Barra. Lá num bairro de uma classe média baixa, vamos dizer assim, eu passo batido, porque tem um negro... O negro retinto, sim, né? Sim, sim. O cara que aí o brasileiro é acostumado com isso, né? Ele olha, não, ali é o preto. Uhum. E aí, agora eu fui morar na Barra, já não tinha o preto retinto. Uhum. Assim, na rua, menos, bem menos. Então, aí eu já na escola, já ouvi pela primeira vez um apelido de azeitona preta, sei o quê. Eu falei, acho que eu tô me chamando de... Aí, meu irmão, todo um processo de entendimento. É o que você falou, você, aqui no Brasil, não te trata como preto. Uhum. É pardo, é moreno, tem isso culturalmente, né? Já diferente com o americano não quer saber da cor. Ele sabe, você pode estar assim, você vai ser um latino. Total, você vai ser um latino. Eu sou latino. E é isso, a gente percebe isso fora do Brasil, que aí você percebe seus traços. Ele tem a boca de preto, ele tem o nariz do preto. É muito louco. Mano, é bizarro. E na Eslováquia, eu teve um jogo com um eslovaco botou o dedo na minha cara e me chamou de Gips, que é cigano lá, né? Sim. Que os ciganos são, tratados de forma mal, pejorativa, preconceituosa. Muito cara, Gips começou a falar assim e eu falei, caralho. Foi um choque ter saído do Brasil. E que bom, né, que foi.
que bom que eu me aprofundei mais nesse assunto, eu ter passado por algumas situações que isso fez com que eu me aprofundasse mais nesse debate. É, pô, muito foda, legal, foda, pô, foda. Espetacular. Até botando aqui relato, no chat, cara. entre babaquices que já estão escrevendo aqui, infelizmente, olha. Mas teve uma coisa muito boa que botaram aqui, que foi, galera, chamem o PC Vasconcelos, tá? E ele tem na própria Globo falado mais sobre isso, e ele foi no Mundo GV, se não me engano. Agora. Eu não assisti ainda, mas... Abraço pro GV também. Abraço pro GV. É. Pelo que o amigo disse aqui, se aprofundou nesse assunto também. E ele, pô, o cara... mais experiente, que mas ter vivido racismo assim, de forma... não, e a galera... pesada. É porque a galera acha que você falar sobre o problema, você militar, né, de uma forma... Não, o problema, ele existe. Porra. Você falar ou não sobre ele, ele existe. Tem que falar existindo. Pra dar luz. Dar luz sobre isso, problema, e discutir, né? Isso, pô. E pro jogador de futebol, é difícil até ele perceber. Muitos não se identificam como pretos, porque eles nunca precisaram entregar um currículo, cara. Você... ele ia perceber que ele fosse preto quando era ele um branco pra disputar uma vaga. Ele, mas enquanto isso que você falou, entrar no supermercado e sempre se ver, caramba, esse cara tá atrás de mim aqui, hein? Sempre com uma suspeita pairando, né? Mas como ele tá aqui no Brasil, ele tá jogando desde cedo e o caramba, e aí ele consegue frequentar o lugar com o empresário dele, que são esses restaurantes, esses bares, ele acaba achando realmente que ele é branco, né? Exato. Vivendo com brancos, pensando como brancos. Aqui o racismo é mais social também, né? Se o cara ele é preto e ele tá com posses, ele é a porta abre. Quase status. Status, né? Também, as portas vão se abrir e as pessoas vão ser racistas nas costas. Ah, chega naquele negão ali, abre a porta pra ele lá e tal. E aí, na frente, vai se fazer todo o serviço, todo um respeito, mas o Brasil tem isso. Isso tem isso. Então, assim, é o que você falou. Às vezes o cara, com a vida de jogador de futebol aqui, ele passa batido. Não. Aí ele vai na Europa e vai sentir esse choque. Que tá sendo perseguido no campo, ou perseguido na rua. Pô, muito foda você falar isso aí. Muito legal mesmo. Não, se for entrar em outros também tipos de preconceito, né, cara? Pô, você não tem um jogador no Brasil, né? Agora você viu o Richarlison, né? Que teve que parar. É uma parada quase proibida. O cara ter, né, uma... Deixa eu falar da forma correta. Orientação sexual. Para ser homossexual. Específica e jogar futebol. Não pode. É isso, assim, né? Parece que... O futebol, ele tem essa coisa da masculinidade, de ser aquela coisa... Então, quando fazem um gol, você grita. Os torcedores querem se matar para mostrar quem é mais forte. E o jogador de futebol, naquela disputa, ele vai e grita na cara do outro. Então, talvez isso... Faz uma arena de gladiadores, né? Cara. Fica uma arena lá e você tenta mostrar... Emulando isso aí. Essa masculinidade. Eu sou muito forte. Olha só como eu sou mais forte que ele. Aí você derruba o cara no chão e você grita na cara dele. Tem essa cultura meio que se no futebol que você não consegue ter esse debate, né? No Brasil já não é fácil, né? Pro cara se assumir. Ainda mais dentro do futebol. É uma pena. Brasil, se eu não me engano, é não só o que mais mata mulheres, mas o que mais mata homossexuais. Sim. No mundo, né? É o país que mais consome conteúdo pornográfico de homossexual, de transexuais. E é o que mais mata. Cara, incrível isso, né? É a coisa velada, eu faço escondido e pra sociedade eu sou outra coisa. Eu odeio. É uma marca da sociedade, né? Cara, infelizmente. Mas o futebol é todo um reflexo dessa sociedade, né? E a gente percebe que o futebol... Exatamente. Que o racismo na nossa sociedade, ele tá presente no futebol também, porque você pensa... Não, os jogadores são de maioria pretas, mas em quantos de cargo que mandam no futebol são pretos? Quantos diretores você vê pretos? Quantos presidentes você vê preto? Você vê massagista preto, você vê jogadores pretos... Que são cargos... Segurança preto. Porque são cargos que você é comandado, mas em comando você não tem um médico preto, você não tem... Treinador, cara, são difíceis. Então, nesses cargos de comando, o jogador ele só consegue ascender até ser jogador, tá? Você só consegue chegar até aí. Porque aqui tem que ser alguém que é estudado, alguém que é dessa elite que eles chamam, né? Ó, sem entrar no mérito do trabalho, só pra exemplificar, porque no Flamengo existem dois diretores e jogadores pretos. E que são alvo de crítica o tempo todo. E eu, geralmente, repito, sem querer entrar no mérito do trabalho, mas eu vejo tantas vezes na rede social, falando quando tá numa fase ruim, eleger o Juan e o soldado, o Fabinho, assim, fora, eu falo assim, cara, mano, eu trabalho com futebol, tenho contato com todo mundo, e eu não sei, basicamente, assim, uma função que implicaria com o desempenho do time, pro cara ser cobrado pra ir embora. E essa galera na internet, assim, o Flamengo perde 3 jogos. Ah, tem que mandar embora o Fabinho e o Juan, pô. Fazendo nada lá, pô, come doce. Eu desafio pra ser alguém
consegue me detalhar e me falar assim, olha, o Fabinho, a função dele é essa, essa, essa. Ele está fazendo mal. Interferiu ao time. Não, do nada, sim. Aí o time volta a ganhar e ninguém fala nada. Mas aí o time perde, fala do treinador e sempre tem alguém. Tem que mandar o soldado, o Fabinho, o Juan, estão lá fazendo porra nenhuma. Só... O Andrade foi campeão brasileiro e a única proposta que recebeu foi do Brasiliense na Série C na época, para dirigir. Você teve o Roger, que é um cara que fala mais sobre isso. Roger Machado, né? É. Tá Marcão no Flu, que recebe a oportunidade, mas como interino e tudo mais, né? Assim, é muito foda, isso cara. Que você falou. E os Estados Unidos teve esse debate enorme, que porque o quarterback é branco, agora acabou isso, tá acabando, né? E porque que preto só corre, só é o wide receiver. Teve teve o Colin Kaepernick, sim. Né? Que é incrível. Ainda bem que a gente tem atletas com que sejam essa referência de luta, né, cara? Isso que você falou, isso é com preto no futebol, muitas das vezes aqui no Sul, no Sudeste, nordestino também, os caras pegam os cara pra Cristo. Muito. Porque querem, pô. Escolhe o cara lá e... O Deixinho sofre muito, foda, sofre mano. Muito. Sofre é muito. O Vanderlei Anjos tá aqui, ó. O amazonense sofre mais preconceito aí pra São Paulo e pro sul do país. Tem essa questão de regionalismo aqui também, no Rio. O nortista, o nordestino, mano. E realmente sofre mesmo. E a gente tem que estar se policiando todos os dias, porque... Por mais que a gente tenha esse nível de esclarecimento, a gente ainda, todos os dias, a gente vai cometer vários vacilos, a gente tem que estar ali. E com os amigos também, né, mano? Não normaliza falar, pô, cara, não fala dessa forma, o caraca, pra não machucar ninguém, né, mano? Sim. E nós, aqui do Sudeste, do Sul, a gente cresce com esse preconceito, com as nossas falas, com as nossas paradas, a gente tem que estar todo dia. Não, desenvolve um preconceito com o nosso povo, né? É muito louco isso. Eu, qualquer moleque, cresceu. Com apelido do Paraíba, sei o que lá. Em São Paulo é baiano. Generaliza, né? Todo mundo nordestino em São Paulo é baiano. Sim. Aqui no Rio, qualquer um nordestino é chamado de Paraíba, de forma pejorativa, né? E é uma coisa que você cresce na peladinha, não sei o que lá. É uma coisa que tá ali, normalizada, sabe? Normalizada. E é muito louco também. Agora, é isso que eu ia perguntar. Esse debate que a gente tá tendo aqui, que, pô, espetacular, sensacional. Tem muita gente também elogiando, obviamente. Exatamente, lógico. Você consegue... Você acha que falta dentro do futebol? Eu acho que falta dentro da sociedade, né, cara? Não dá pra gente excluir uma coisa da outra, porque eu acho que se cada vez mais isso é ensinado nas escolas... Pode ser também... A importância que tem as novelas no Brasil é muito grande, cara. É. Ela dita a forma como a gente se veste, como a gente pensa... A gente vê já a evolução nisso, né? Quando a gente era mais novo, a gente assistia as novelas da Globo, você via a empregada preta, a mulher do Leblon tratando mal, e o cara, tudo aquilo ali vai internalizando. E isso na gente. Então acho que é o normal, é o comum. É, virou uma parada normal. Então acho que cada vez mais, se a gente discutir isso nas escolas, tá presente na televisão, nos filmes, isso vai passar pro futebol também, pros jogadores, pros torcedores. E cada vez mais o jogador com uma consciência dessa, né? Falando sobre isso, acho que é importante. Isso chega de uma forma diferente. As pessoas falam, Julião, pô, um dia você quer ser político? E eu falo, cara, não quero ser político. E aí fica, pô, mas você fala... Eu falo, o que eu falo hoje tem um peso porque eu sou jogador de futebol. A partir do momento que eu colocar um terno, eu vou ser só mais um político falando o que o político fala. Então eu uso dessa minha voz porque as pessoas falam... Aí o jogador vai falar... E aí eu falo sobre isso, cara. Caraca, ele falou, um jogador falou isso, pô, me pegou de surpresa. Caramba, eu tenho uma voz diferente, sabe? Então, se cada vez mais jogadores... Tem que usar. Tem que usar. Jogador de futebol, o artista, o músico... É o que o Vini tá fazendo também tá agora. Tá fazendo, de uma cara, forma com uma excelência, cara. Excelência, que uma pena que os amigos dele, de companheiro de time, não façam como ele, ajudem ele nessa causa, né? É. Mas que bom que essas referências pras crianças, pras pessoas... Estejam aí, falando ó, sobre isso. Com certeza. Arnaldo Certezas entrou aqui pra falar que... Pô, show de bola. Assuntos mais que importantes, necessários. O incômodo de todo mundo aqui mostra que só falando e discutindo que vai mudar. Isso aí, Certezas. Com certeza. Cerveja, hein, mano. Depois que ele veio aqui, ainda não rolou depois. Não, porque também bebemos todas as cervejas de todos os incômodos possíveis. Um abraço pra Pedro Certezas, mano. Eu tava jogando tênis com demais, ele agora. Fãzaço dele. Bateu uma partidinha de tênis, ele tá fazendo as aulas. Foi agora, dois dias atrás, pô. Se inscreva aí no canal do Certezas também, né, mano? Moleque é bravo. No... Canal do Certezas está aí, mano. Se inscreva no canal do Certezas. Tem podcast também. Pô, rolando, show de bola. Mano, boa, sou fãzaço. Tamo isso junto, aí. Hein? Tamo junto, essa é a parada. E sobre isso, você citou um episódio com o Ganso, né? De troca de ideias, né? Eu não sei se o assunto específico. Uh-huh. Ah, por que você pensa isso e tal?
Mas já vieram jogadores falarem com você assim, pô, a gente tem alguns jogadores agora com atuações importantes, eu acho. Eu sinto sempre o Paulinho na questão Paulinho religiosa, é né, mano? Uhum. Paulinho é foda, tem, assim. Cara, tem uma intolerância religiosa. A gente vai entrando em vários assuntos, né? Porque a gente tá cheio de preconceito mesmo. O cara, tanto que quando o Paulinho fez, se manifestou, foi matéria, televisão, é, ele comemora com o Chossi. Né, com, sim, é. O gestual. É, muito irado. Que remete ao Chossi e tal. É, então, mas tem algum jogador que falou assim, cara, porque você é um... É como se fosse uma voz entre os jogadores. O jogador chega pra você, pô, Julião, que foda, mano. Tá falando isso aí, maneiro. Pô, quero me empenhar um pouco mais de saber ou coisa e tal. Tem é porque essa troca, como assim. eu costumo conversar desses assuntos com os amigos que são até... Que são jogadores, mas que eu tenho uma amizade até fora do futebol, que a gente janta e o caramba. Assim a gente consegue. Pô, eles falam, cara, aquela parada que você falou uma vez ficou marcada em mim. É, pô, desculpa, eu fui cabeça dura, passou 2 anos, 3 anos, eu percebi aquilo, não sei o quê. Falei, mano, desculpa de quê, cara? Tá maluco? Que bom que você conseguiu enxergar nesse ponto, né? Uhum. E essa conversa, muitos amigos pretos eu já escutei falando de forma pejorativa do candomblé. Eu falei, pô, irmão, não fala isso não, cara. Você procura saber a história, quantas pessoas não se fuderam pra, porra, pra você tá fazendo uma piadinha dessa, uma parada. Pessoas pretas, né, cara? E eu falo, você, pô, olha dessa forma, papapá, historicamente é assim. E isso, você tem que ter um cuidado, cara. A gente que, de determinado assunto, a gente tem um pouquinho de informação, a gente tem que ter o cuidado da forma como a gente vai falar pra isso, pra não ser isso, pra não parecer o cara que quer mostrar, quer falar que sabe. Caga é sentar regra, né? E ser de uma forma didática, simples, porque alguém teve um dia uma paciência pra explicar pra gente. Porque se você já chega falando, botando, o cara fala, pô, vou escutar esse malandro aí, pra que você senta, pô, cara, tenta olhar por esse ponto de vista. Aí o cara vai, fala, você escuta, fala, pô, esse celular aqui é bacana, mas tenta olhar dessa forma aqui. E é tudo um jogo ali, cara. Você tem que ter um jogo de cintura pra você passar informação. É. Senão você fica com essa a cabeça, falando pra sua bolha. É, mas jogadores do que você tem, qual que veio falar alguma parada dessa contigo? Ou já trocou ideia com o Paulinho, por exemplo? Que pô, surgiu? Paulinho, a gente seguiu na rede social, mandei a mensagem pra ele, falei, irmão, a gente vai ser muito amigo, que a gente já é amigo já sem nunca ter se encontrado. Mandei a mensagem, caraca, falei, pô, Paulinho é um cara muito, muito foda, né, cara? É. Eu valorizo muito esse, um cara que tem essa visão social assim. Mas, ó, eu sou amigo do Pablo Diego, agora tá na Ponte Preta, o atacante. É, gente, Pablo Diego, Pablo, cara. Diego, sou muito amigo dele, e a gente, pô, tinha várias ideias assim, pô, e aí eu falava, pô, Pablinho, escuta o que esse cara tá falando assim, mano. Olha por essa forma, mano. Olha o que a gente passa, papapá, papapá. E aí na hora passa um tempo assim, e fala, pô, irmão, realmente o que você me falou fazia sentido. Pô, caraca, olhei dessa forma diferente. E o Pablo é um grande amigo meu. E não tem problema também se ele não quiser pensar igual a mim, né? Porra, que a gente... É troca de ideia. É troca de ideia, cara. Fala, pô, só tenta olhar dessa forma diferente. O Pablo é um grande amigo que o futebol me deu e por um momento ali a gente pensava diferente algumas coisinhas e... Segue o baile. Pô, essa é a parada. Pablo tá onde, cara? Tá na Ponte Preta, cara. Tá na Ponte Preta fazendo agora. Gol pra caramba. Tá jogando muito bem, cara. Caraca, é moleque de Xerém, né? Mano. Passou pelo CRB, se eu não Passou me engano. Passou pelo CRB, é isso mesmo. É. Físico demais, cara. Forte demais, caramba. Cara. Inteligente também. É. Pô, show de bola, cara. Papo sensacional. Show. Ó, dá um like aí na live, irmão, né? Quanto mais like a gente tiver, mais a gente aparece a resenha, né, cara? Muita gente participando. Óbvio que chegam de nossa, todo... esse último aqui... É, não, nem riu. Nossa senhora, caramba. Tô nem vendo com esses caras aí, irmão. Bando de... Não, porque chega muito babaca pra comentar. Essa que é a grande realidade. Não, essa aqui me deu até embrulho no estômago, né? É, então... Já tomou um banho esse maluco aí. Não vou nem falar o nome dele. Mano, Jorge Grilo aqui, parabéns. Uma das melhores entrevistas do canal. Muito legal as opiniões do Igor. O Rodrigo Scott também tá elogiando por aqui. A Joyce Ferreira. O Juan Dias também. Charla, como sempre, dando aula, mostrando que o futebol muito além de dentro de campo, usando a fama de vocês para conscientizar a galera. E também é uma, né, uma obrigação nossa, né, Beto Júnior? Obrigação. Se a gente está na... podendo ter voz, né? Podendo ter um microfone na frente. É muito... Ter um microfone à sua disposição por uma, duas horas. Graças a Deus, aqui numa plataforma, a gente tem uma galera, um número considerável de gente seguindo a gente, onde a nossa voz, graças a Deus, alcança. Tudo mais é uma responsabilidade. Então, assim, a gente se propõe a fazer uma parada leve, é discutir... basicamente tudo que envolve o esporte, principalmente o futebol e tudo mais. E essas coisas estão entranhadas no futebol. Então, assim, aqui ninguém tá
nunca foi ideia nossa ser um programa alienado. Então, sim, se passou pra vocês alguma ideia disso, desculpa. Não. Não somos alienados. Não somos. Somos da resenha. É o que o Igor falou aqui. Não tem, as coisas uma não... coisa é uma coisa. Somos da resenha. Mas ninguém quer alienado, muita não. Cerveja mesmo. A gente troca ideia, tudo mais, dá risada. Mas não somos alienados. Não somos. Temos posicionamento, tudo mais. Aí. É que a gente não precisa também ficar... enfiando do goela abaixo de ninguém. É o que a gente pensa. Que, mas quando o papo migra pra isso e tem alguém que vai ter uma troca, pô, eu me amarro. Eu sou um que sempre puxa essas histórias aqui. Pô, e que bom que a gente tem inteligência suficiente, né, cara? Não inteligência, não. Mas que bom que a gente tem informação suficiente pra trocar ideia de tudo, né? A gente já falou de tudo um pouco aqui. Que bom que a gente pode sentar num bar e ficar horas conversando, porque a gente tem fala sobre vários assuntos, né, cara? Ninguém é monotemático, né? Pô, que bom, né? Que bom. O Carol de Certezas mandou pergunta agora. Certezas mandou pergunta. Ô, Júlio, como é escolher falar e tocar nesses assuntos e renunciar à popularidade e simpatia de uma grande parte dos torcedores? Em algum momento já se arrependeu? Pô, nem um pouco, cara. Nem um pouco. E eu percebo isso quando eu recebo mensagens. Por exemplo, eu recebi uma mensagem há alguns meses atrás. O cara falou, cara, eu sou gay. Eu me assumi agora há pouco pra minha família. E eu me afastei do futebol por ser um lugar muito tóxico, muito fechado pra mim. Mas ver você falando sobre isso, que é uma pessoa que não é... A gente não precisa ser gay pra, pô, lutar contra a homofobia, né, cara? Pra fazer com que o estádio seja um lugar mais acessível pra todos. E ele fala, e ver você falando sobre esse tema me fez vontade de voltar a assistir um jogo do meu time, de estar presente lá. E aí, quando eu vou jogar em estádios, eu tava aqui no Fluminense, é pra cada estádio do Brasil, e você... receber um carinho, uma mensagem de torcedores rivais, cara, pô, isso é muito bacana. O esporte vai muito mais do que isso, né? Isso que, esses comentários que você recebe aí da galera contra, ah, o caramba, isso não é assunto, isso não é do futebol. Os americanos passam isso, o LeBron James passou sobre isso, ele usou um tênis, né, que é Manhattan Athletic, que é mais do que um atleta, porque fizeram uma crítica pra ele. Você não deve falar sobre isso, porque você é um atleta. E ele botou no tênis dele, eu sou mais que um atleta. E nós somos mais do que um atleta. A gente tem, e a gente vai usar essa nossa voz. E vai incomodar mesmo. E a gente vai continuar incomodando, cara. Porque esses assuntos a gente precisa falar. A gente tá... Você é corajoso, né? Cara... Com certeza você falou, você meio que abre mão de uma popularidade, né? Mas isso aí também... Pô, e eu fico feliz de abrir mão dessa popularidade, cara. Que bom, mano. Que bom. Exatamente. Que deixa um peso, né, pra trás. Não, cara, e se realmente a gente não tá incomodando, se a gente tá fazendo... eu vi essa postagem, eu acho que do Jay-Z, né? Se você não tem pessoas que odeiem você, você não tá fazendo algo grandioso, né? Eu vi essa também, Pô... E se você tá incomodando alguém, porque você realmente tá tocando na ferida e tem que ser tocado, cara. Verdade. Pô, sensacional, cara. Foda, hein? Essa aí foi... Palmas pra Igor Julião. Foda, Igor. Pô, muito foda, mano. Precisamos de mais papos assim. Exatamente, papo espetacular. Próximo vai ter uma garrafa de vinho aqui. Tem um papo de elogiar que a gente... Pô, dois papos que a gente entrou também no... em coisas sociais, tudo mais, importantíssimos que a gente teve aqui com a Fabi. Fabi é muito foda, mano. Ela é fera. E professor Luiz Antônio Simas, que veio aqui duas vezes, porque a gente fica aqui assim aprendendo. Aqui a terceira com ele também. Professor Luiz Antônio Simas, a gente tem que marcar uma serra no bode cheiroso. Okay? E ele tá agora com da esposa dele. Outro dia, cara, eu fiquei assim, caraca, eu fui levar ele em casa, né, de carro. Dá uma carona pra ele e tal. Aí, pô, ele tinha feito uma música com D2, mano. Ele tava mostrando... O bote cheiroso, né? Olha aqui, ó. Tum, aí mostrou a música assim. Daqui a pouco o D2 lançou agora. Pô, lançou um trabalho aí foda. Tudo de samba, né? Samba, mas é eu uma... Eu vi uma música. Uma parada diferente de samba. Ao invés de ele fez o contrário do que ele fez no início da carreira. Sim, sim. Botou elementos de rap no samba. Sim. Antes ele tinha botado elementos de samba no rap. Muito foda. Lá no Cacique de Ramos. Quem não viu aí, daqui a pouco, mano, bota aí. É o que, clipe, cara, é o show todo. Show todo. Caralho, foda, mano. Eu vi essa semana o filme dele na Netflix, do Planet Hemp, do Marcelo D2. Pô, tu viu? Caralho, que filmaço. O D2 é muito bravo, mano. Ele é muito bravo. Fala muito do... O D2 e o Rapa, mano. Os caras nas músicas falam muito da nossa vivência aqui do Rio de Janeiro, da zona norte do subúrbio do Rio de Janeiro. Me amarro nos caras. Pô, fera demais, mano. Show de bola. Dia Marcelo D2 aqui, amém. Meuzinho amigo do Santi, pô, tá maluco. Caralho, brabo. Apresentou, mano. Apresentou, botou do lado do homem lá. O show do... A gente viu o show do Xamã, pô. Pô, era do gargarejo com o Santos lá, parceirão. Manda na brava, ô Julião, vamos mandar pizzas pro Julião aí, cara. Aí, né? Você vai ficar aí no Rio até?
Provavelmente Diretão. Aí mais umas duas, três semanas, né? Até decidir aí a vida. Pô, tô me amarrando, mano. Rio de Janeiro é diferente de tudo. Pô, espetacular. É muito bravo. E carreira daqui pra frente? Então, agora chegou o momento da gente analisar, né? Eu pretendo ficar ali na Europa por causa disso, né, cara? Da minha parte mental, cara, eu consigo ter uma relação com a família. Tudo muda, mano. A relação que eu tenho com a minha esposa, que é uma relação, quando eu tenho morando lá, é outra relação, parada, mano. De tranquilidade, de você não correlacionar a vitória com o seu bem-estar. O time perdeu, cara. É uma pena perder. Vamos treinar pra caralho essa semana, mas, ô, amor, vamos jantar hoje, vamos tomar um café maneiro, vamos pra... Porque... O time nessa situação, o cara jantando, né? Tem essa. É muito bom. Pô, cara, porque as pessoas... Não é admissível. Quem tá ao nosso redor, as pessoas que gostam da gente estão dando esse suporte, elas não têm nada a ver com isso aí, cara. Não. Então, eu, por muitas vezes lá, eu fiquei sem jogar, fiquei 100 meses sem ir pra jogo, e eu chegava em casa, eu tinha minha esposa com o maior sorrisão me esperando todos os dias aí. Então, cara, isso aí não tem preço. E essa pessoa que eu preciso valorizar, eu preciso desconectar e aproveitar o tempo com ela, porque ela tá esse tempo inteiro comigo nas boas e nas ruins, e essas pessoas não merecem esse estresse que o futebol traz pra gente, não. Não, com certeza. Então, vamos mandar uma pizza pro casal lá, mano. Show de bola. Forneria Original, vou mandar duas pizzas lá pra tua casa. Ó, manda o endereço direitinho, depois a gente combina o dia que tu quiser. Fechou. Ó, e pra você, pra pedir a Forneria Original. O QR Code tá aqui na tela, apontou o celular pro QR Code, você cai no delivery da Forneria. Isso bota aí. O cupom CHARLA10, que você ganha 10% de desconto em qualquer pedido que você fizer, beleza? Hoje é sexta-feira, né, irmão? Pô, sextou. Hoje eu acho que eu vou lançar ali. Vai pedir uma romana, toma um sabe qual é a melhor deles? Ah. A de calabresa paulista, mano. Porra. Eu sou viciado em acesso, tá absurdo. Às vezes é sem queijo. É sem queijo, é. Esse vagabundo vai ficar puto aí também, né? Mas não tem queijo. Porra, mano, a calabresa paulista aqui é um aço. É. Vem uma aí, né? Nessa pegada, vem uma aí que a gente não pode falar que eles vão lançar uns sabores aí. A gente já experimentou já. Porra. Picante. É, tem uma é aí. Bom, é bom, brava, é bom, brava, é bom, é bom, hein? Seguinte, ó, Forneria Original, peça sua, coloque o cupom CHARLA10, Doutor Forneria, Dona Forneria, tamo junto sempre, beleza? E outra parada, meu parceiro Beto Júnior tá aqui, né? Só passa pra dar uma fezinha. Pra dar uma brincada, irmão. Essa é a pegada da KTO. Tá vendo um jogo ali, tem um dinheirinho ali, pá, parado, pum. Amistosos rolando. Amistosos, seleções. É, assim, na Europa eles inventaram Brasil, né, Champions League pra dar um molho, mas é amistoso também. Pô, mas olha, o Holanda e Croácia foi brabo, brabaço. Tá vendo Espanha e Itália. Espanha passou pra final, ser Espanha e Croácia. Tava 1-1, não vi o final do jogo. É, eu tô torcendo pra caralho pra Croácia ganhar por causa do Modric, pô. É? É, pô, 37 anos, muito o cara fez gol de pênalti e tudo mais, joga pra caralho, né? Então eu acho que, pô, seria maneiro. É, eliminou a gente, né? Exatamente. É, Modric. Quando o Brasil rolou pra Croácia, você ficou inadmissível. Absurdo. Esse time aí, todo mundo joga na Croácia. Pô. Tem Brasil e Guiné, pô. Pô, tem mesmo, né? É amanhã, né? Pô, mas trabalhou maneiro. Tá... Vini Júnior com a 10 não, da seleção. O Ramon meteu assim a seleção. Acho que elas acabaram a temporada, todo mundo entrando de férias, o Ramonzinho, vai lá. É praticamente o time da Copa, sem o Neymar, da Copa, né? É. Danilo. Parece que seria o Lucas na direita, né? Na esquerda, né? Não, acho que vai ser Alex Telles. É, mas beleza, botaram o time com ele lá. Então, Alex Telles tava na Copa, Vinícius. O Pombo disse que a nova é dele, mentira. Isso. Mas aí você pode... Por exemplo, tá meio sem... Esse Brasil aí tá meio insosso. É. Coloca uma fezinha no Brasil aí pra dar um olho mais jogo. Entregou no primeiro tempo e tudo mais. Enfim, aposta aí. QR Code tá na tela. Apontou o celular pro QR Code, você já cai na KTO. Bota o cupom CHARLA que você ganha 20% de bônus no primeiro depósito. Beleza? Essa é a parada. Tamo junto. Betone, aquele abraço. Hoje uma resenha daquelas que dá orgulho pra caralho, irmão. Resenha pica com o Julião, foda. É. Julião, vamos tomar uma. Aprofundar o assunto. Pedrosa, certezas e nós aqui. Com eles já é todo dia já. Nas férias já tô com eles todos os dias já. Agora vamos só botar vocês aí pra rapaziada. Vamos pegar um vinhozinho e vambora. Show. Valeu, galera. Tamo junto. Aquele abraço. Sextou. Sextou. Tchau, tchau. Valeu.